Boa noite, pessoal. Mais uma quarta-feira agora no nosso podcast Turbo. Tá aqui o meu irmão compadre Cupete. Boa noite. Nosso doutor da Turbo. O mano Carbone Moacir. E o mestre do bombeiro, mestre nas artes, mestre onde anda, o Carlos Eusébio da Silva. Boa noite. Ô, Tigaço, que honra você estar aqui, mestre. Que legal, Tigão. Não foi fácil chegar até aqui. Puxa vida, pessoal. Tava falando com o Copete, com o Carbono, né? Pra achar o homem, mas tá aqui, a noite é tua. Agenda lotada, né, Eusébio? Bastante coisa. Pra achar bastante o homem, nem gastou e não tava. Já tá uns 20 anos aposentado, tá melhor que nós, né? Ele pega esse óculos aí de jovem, né? De 18 anos, jovem. Né? Que meramente se alistou e está esperando ser chamado para o juramento da bandeira. É. Mas estou trabalhando mais do que antes, rapaz. É. Trabalho mais... É... Cada ligação ele estava numa cidade. Saí de uma corporação, já fui para outra e estamos aí, tocando o barco. Antigão, só olhar para a mesa, né? Trouxe 2%. Nossa. Mas é, o tempo é teu coisa. Mesmo, o tempo é teu, né, Carbono? É teu, nós já estamos falando. Vou voltar aí a 20 anos atrás, de repente, aí, até mais. Talvez até mais. É muito mais. Talvez até mais. É. Só de arte marcial, eu tenho mais de 35 anos. Ui, já tem uma outra aposentadoria, né? É, mais de 35 então vamos para as origens. Vamos para as origens. O Carlinho nasceu aonde? Filho de quem? Mãe? Nasci em Umuarama, Paraná. Olha aí, paranaense. Meu pai... Estado de Alagoas, minha mãe está da Bahia, né? Tem um sangue aí um pouco de nordestino, mas sou aqui do sul. Ele tem um pouco de capoeira no gingado. Ah, tudo um pouco. Oh, mas eu falar nisso, eu tinha um mestre em Cascavel, que a gente fazia, eu dava aula de boxe para ele, e a gente fazia o treino, porque até então eu era pugilista, e então a usabilidade das mãos, não das pernas, né? Sim. Daí eu treinava o chute com ele. Legal. O gingado. Mestre capoeira, fazia tipo um capoeira saroba, capoeira de rua, né? Não capoeira aí que tem os colegas, os amigos aí, capoeira mesmo. Eu fazia capoeira e outros tipos de arte, porque na época dos Vale Tudo também fazia. A gente fez umas lutas de Vale Tudo na época passada aí. Aí tinha que treinar tudo um pouco. Judô, falar em judô, cadê o nosso amigo lá de Cascavel lá? Eu tinha uma professora chamada Chiquinha, que de Juscelino? Gonçalves? Não, ele conhecia ela, né? A professora Chiquinha foi campeã brasileira, campeã de vários jogos abertos, então eu dava aula de boxe pra ela, ela me dava aula tipo treinamento de judô, até porque a gente tinha que saber queda também. Trocavam informações. Exatamente. E legal. Eu tive experiência marciais, inclusive o karatê contato, né? Que eu fiz também uma época, que eu tinha que desenvolver chute, não só mão, e foi aí que eu fiz a migração pro kickbox aí. E só a cara mesmo, né? Porque além de tudo, ele é corredor, né? Qualquer coisa ele corria, né? Pô, eu sou campeão de atletismo. Te mandei aí, mano. Então, vou mostrar as fotos. Chegou a ver, eu te mandei lá, no inclusive, uma foto saindo do bloco. Eu fazia 100, 200 e 400 metros. Olha aí. Nasceu um Arama, então. Daí tinha mais quantos irmãos? Mais irmãos, né? É, meus irmãos. Quantos? Mas cinco irmãos, mas inclusive já tem dois que são falecidos aí. Inclusive, acho que é até conhecido vocês no Brasil. Tem, sim, o da banda lá, né? Exatamente, do exército lá. Fatalidade mesmo. É, exatamente. Tô aí tocando o barco aí. E daí ficou em Umuarama até adolescência? Não. Só nasceu lá. Só nasci. Daí foi pra Cascavel? Fui pra região ali de Santo Isidório. Perto ali, já como vai para Dois Vizinhos, Catanduvas, Nova Prata, exato. Onde tem a Penitenciária Federal aí do lado. Exatamente. Santos Isidoro é distrito de Três Barras do Paraná, se não me engano. Isso. E divisa com Nova Prata do Iguaçu. É isso aí mesmo. Sim. É a bonita Nova Prata. Bonita. Ali eu fui pro sítio. Fui trabalhar na roça. Brabo lá. Trabalhei na roça ali. Eu sei o que é puxar enxada. É subir morro com um balaio nas costas, né? Algodão. Sim. Também, Meus amigos do Colégio Agrícola que estudava em Beltrão, que veio pra cá estudar, né? Daí eles falaram, plantar no tiro, colher no laço. É. Lá, tem um professor aí, mesmo, né? Um professor que é aluno meu, que dá aula no Colégio Agrícola, inclusive, ali. Dá aula ali. Opa, estamos chegando lá no Colégio Agrícola também para o projeto lá para levar primeiro socorro na escola. Tem que dar aula lá, inclusive, tem um daí ali você estudou primeira infância, segunda? Foi até que idade? Fui tocando aí o barco ali. Na verdade, eu fechei o segundo grau no Colégio Anglo-Americano. Aqui já, né? Mas morou em Santos Isidoro até que idade? Morei lá até os 15 anos. Por aí. 15. E veio para Foz, Cascavel, na verdade, né? Cascavel. Cascavel. Cascavel, daí depois minha família... Família foi, não, foi minha família veio para Foz. É.
voltei pra Foz. Eu vim um pouco pra Foz e depois eu retornei e fiquei em Cascavel. Daí eu fiquei, na verdade, minha juventude praticamente foi uma boa parte em Cascavel. Tinha, aí, você passou pela Guarda Mirim, não passou, Zé? Sei da Guarda Mirim em Foz do Iguaçu. Olha aí. Mas que, então, a banda como... de música da Guarda Olha Mirim. Olha aí, eu me lembro, você estava vindo foto. Você, pô, tanto é que inclusive o Cacildo, o Cacildo não era teu colega da Guarda? Cacildo, o Cacildo, o Silveira? É o Silveira. E o Gonçalves, o capitão? Será? O capitão, não sei se ele lembra. Não, era da Guarda, mas acho que era tema diferente. Foi em época talvez diferente. Não lembro dele lá. Aí daí você saiu e incluiu na polícia. Exatamente. Eu fui pra polícia. Sexto batalhão. Sexto batalhão, bombeiro, ali fazia um porque era, na época é uma inclusão só, né? Exatamente. Uma escola unificada. Apareceu mais ou menos. Foi aparecendo minhas artes marciais, comecei mesmo a prática de artes marciais com 17 anos. Lá em Cascavel. Cascavel. Daí eu virei pugilista e comecei a viver, inclusive, do boxe. Olha aí. Eu fui profissional de boxe durante 9 anos. Fui campeão paranaense 3 vezes e campeão sul-brasileiro. Olha só. Migrou nas categorias ou ficou sempre? Eu era 76 quilos, né? Na época lá do... Nota-se uma semelhança com o Anderson Silva, não nota. Leves traços, leves traços. Olha, eu mesmo não. Assisti muito. Bonito que ele já sentou lá essa noite, pessoal. Eu tinha um ídolo chamado Sugar Ray Leonard. Como é que é o nome? Não sei nem pronunciar. Sugar Ray Leonard. Sugar Ray. Americano. Um dos caras mais técnicos que eu vi lutar no boxe, né? E eu me espelhava muito nele, inclusive em treinamento. E passo isso para meus alunos até hoje. O cara tem que saber movimentar a cabeça, fazer esquiva, pêndulo, girar, fazer um quartenário aí dentro de um ringue. Tem que saber. Botou doutrina, tipo assim, exatamente. Buscou nele. Ó, eu tenho aluno meu aí que hoje é campeão pan-americano, campeão sul-americano, inclusive tá assistindo nós agora. Tem um professor aí que é meu aluno, o Renan Moreno, ele é famoso aí. Ele tá um dos caras bons no MMA, você entendeu? Cabra bom no MMA também. Não mexe comigo que o Eusébio é meu amigo, tá? Eu fiz depois palco, te passa as disciplinas. Eu fiz palco na adolescência, aprendi esse negócio da esquiva. Mas às vezes o cara ia errar o soco de mim e eu colocava a cara lá. Aí ele acertava. Colocava lá, pá, toma de novo. Dizia o Nerso da Capitinha que deu um soco tão bem dado que se acertava, eu tinha... Exatamente. E a minha vida foi dentro do esporte. Até hoje, cara, não consigo parar. Você acredita nisso? Vamos dar um dezão no bombeiro que o povo quer saber. Tu entrou em 83, Antigão, lá fez atrás. Escola no eu sexto. Era tudo. Mas como que foi pra entrar na polícia no bombeiro? Você tinha mano, já tava no EB? Eu fiz, eu vinha pra escola, eu vinha pra banda de música do exército. A minha intenção era ali, eu fiz um... Que o mano teste. Já tava. Exatamente. Não, meu irmão era mais novo. Ele era mais novo? Meu irmão veio atrás, veio depois. Ah, tá, então desculpa. Daí eu... Fui o quê? Eu falei, eu preciso ir nesse meio tempo aí. Apareceu um concurso, fiz em Cascavel. E daí eu tive a chance de começar ali logo pra passar pela banda. E em seguida a banda se terminou. Tive o convite pra ir pra banda de música da Polícia Militar em Curitiba. Na época o comandante não deixou porque precisava de mim lá, né? Mas precisava. Precisava de mim lá, se ele pois precisava. Eu ia seguir uma carreira pela banda de música. E achou a banda de música da PM. Tive a chance de ir pra polícia rodoviária estadual, mas não acabei não indo. Né? E acabou vindo pro bombeiro, né? Exatamente. Você ficou quanto tempo na polícia mesmo no ostensivo? Deu em torno mais ou menos 2 anos. 2 anos, né? Lopão e Furquim? Lopão é mais antigo, né? Lopão, Natanael. Natanael, são os caras lá de 78, mais ou menos, são. Tudo incluído lá no sexto já, né? Ah, exatamente, os antigão. Os caras, até 83, o bombeiro tinha muito a ver com a escola da polícia, né? Era tudo feito ali, praticamente. Ali. Depois foi, aí começou lá um bem pequeno, lá no quarto GB, na época, né? Era ali, depois foi... Quarto GI. Quarto GI. O GB já veio... Quando depois, nós GB entramos, hoje, né, tinha, né? O GB hoje era GI. E agora já nem GB não é mais, batalhão, né? Pela nova lobby, hein? Pois então. Batalhão tá ali, né? Passou ali no quartel. Passei, rapaz, por várias aí, graças a Deus, aprendi. Devo tudo por onde eu passei até hoje. E sempre com humildade. Outra coisa, pra quem me conhece, inclusive os senhores, nunca... sempre eu sou aquele cara que eu sempre mais procurei ouvir do que falar, né? Até hoje, inclusive, eu vou por aí, voltando aqui nas artes marciais, vou aí em encontros que nós temos, em seminários e tudo, eu ouço bastante. Sabe por quê? Que a gente aprende bastante. Nunca vamos morrer aprendendo. Não sei tudo. Fala de mestre mesmo. Que legal. Não sei tudo. Fala de mestre. Passo pros meus alunos aí.
Vou chegar aqui aonde a gente começou a fazer trabalho social. Tô falando um apanhado aqui, senão nós vamos ficar aqui até as 2 da manhã. Tá certo? Não, Marita, então, trabalho social. É. Os colegas já estão mandando um abraço. Aí, o Arthur já falou que tá em, já tô em QAP. O Júlio Veloso. Opa, Zébio, o grande mestre. É... O Veloso ainda fala, tá gatinho ainda. O Velozão aí, ó. O Silvio Abrão, mais de 100 anos de história nessa mesa. Eu tenho 30 e pouco. Dá o... mais. Forasteiro. Esse forasteiro parece o Sargento Douglas de Cascavel. Mas ele colocou forasteiro, né? Oi, Eusébio, não lembra, mas eu já trabalhei com ele lá em 97. Abraço, irmão, prazer em revê-lo. Você vê, né? Elizabeth Broco. É isso. Elizabeth Broco, tá, parabéns, também, meu amor. Opa. É hoje. Renato Prado, lenda viva. Lenda viva. Renato Prado, cara, acho que é de Beltrão, se não me engano, né? O Prado tá aqui em Foz. Não, tá aqui o Pradinho. Guilherme de Paranaguá, né? Esse é outro Prado. É outro, é outro, é outro Prado. Prado. Não é o mesmo Prado que tá falando, não, da Beltrão. Né? Aquele temos... Prado da Beltrão trabalhou com Mendonça. Mendonça. Ô, pai Mendonça, por pai favor, Mendoza, é outra história. Aí nós vamos virar o disco aí. Mendonça trabalhou com o litoral, hein? E guarda-vida. É. É. Pai Mendonça, abraço, Mendonça. Mendonça. Quem conhece, conhece, né? É. Minha história veio até hoje aí, inclusive eu fazendo discípulos aí. Que legal. Tem alguns... E eu tenho vários professores aí que são meu aluno. Inclusive, eu passo para eles que gostaria que tivesse a mesma linhagem. Comecei, vamos voltar aqui na trabalho social. Comecei a fazer. O primeiro trabalho social que fiz foi na Guarda Mirim. Temos 2 anos dando aula na Guarda Mirim, fazendo trabalho social. Mas isso há tempo atrás ou depois que foi para a reserva? Não, isso é muito tempo atrás. Sim, sim. E trabalhei ali na Guarda Mirim. Seu Derli, na época, cuidava do seu parque. Derli, né? Tá até hoje o presidente da Guarda Mirim ali ainda, que é o... Poxa, cara, não tô conseguindo lembrar o nome dele aqui. Mas é da minha época. Eu fui lá época. Conversar com o pessoal também logo que eu cheguei aqui, sim, mas daí não lembro. Exatamente. Só tava o secretário lá. Daí com outros mestres aí, inclusive como o Márcio Rosa da Silva, que hoje é o vereador aí, inclusive, na cidade. Nós fizemos o primeiro trabalho social, fizemos nós dois juntos. Inclusive, lá já foi o Pedro Paulo Salcedo, inclusive na Guarda Mirim, que eu saí e ele ficou depois. Questão Salcedo, o mano Salcedo, dele da Polícia Civil. Da Polícia Civil, Civil, né? Exatamente. Agora que você falou do Márcio Rosa, do Salcedo, que época daquele fervo no ginásio lá que eu tava brincando aí, com o Concreto. É verdade. Meu Deus do céu, o mundo tava lá pra participar. Naquela competição que nós conseguimos por 950 atletas aqui no ginásio de esporte ali, esteve lá. Cara, vieram assim com fecho ali. 900, de... Que coisa mais linda. Foi um show, cara. Nunca esqueço daquilo ali. Corremos atrás, na época tivemos apoio na época da Secretaria de Esporte. Mas que timão, né? Fala o nome de novo aí, o Márcio Rosa, você, o Salcedo, Salcedo, né? Salcedo, exato. E vários outros professores aí. Mas os cabeças eram, né, nós. Era, na verdade, era a gente mesmo aí. A gente conseguiu fazer esse um campeonato aí. Ele foi sul-americano, tinha 900 e poucos atletas. Encheu o ginásio de esporte. Tinha televisão lá, que inclusive daqui, uma rádio. É, foi um negócio espetacular aí. Eu lembro, a gente teve bastante apoio na época lá. Ficou. A Maria Porta do Céu, viu? Bastante tempo dei aula ali na Maria Porta do Céu, inclusive com alunos meus hoje que são faixa preta lá, inclusive começou ali na Maria Porta do Céu, que ainda existe essas entidades aí, que é uma maravilha, faz um trabalho muito importante aí com adolescentes, né? Ajudamos ali o Márcio Rosa, a gente trabalhou junto ali, quando eu não ia, ele ia, questão de trabalho, entendeu? Fizemos isso aí. Isso aí são coisas que eu nunca vou esquecer. Aprendi muito com as crianças, né? Aprendi muito. Sim. E aprendo até hoje ainda. Por exemplo, nós temos criança ali na academia, né? Sempre eu falo, a gente aprende bastante com as crianças, aprende muito. O ser humano é o seguinte, só tem uma coisa que a gente vê, na humildade. Não, esse é o tesouro do ser, sabia, humano. No dia que o ser humano chegar aqui, ó, eu sei tudo, eu tô num pedestal aqui, a partir dali ele não aprende mais nada. Se torna ali uma figura decorativa. É. Né? Eu conheci o Eusébio... Pra vocês que talvez não sabem, ele vai lembrar. Lá pro ano de 99, acredito eu, 98, fui transferido pro Posto São Francisco, trabalhar um serviço lá. Já fui meio queimado aqui pra baixo, devido a umas situações de triagem no 93zinho. Adolescência, né? Todo mundo passa por que isso. Fui parar no fórum por omissão de socorro na época, né? O Zé Blanco. Mas daí, cheguei lá no Posto São Francisco, no segundo serviço
Tava com o Zé Bio. Vamos resolver uns troços lá. Problema sério. Não sei se nós resolvemos bem ou mal. Eu sei que os dois vazaram de nós do Chicão também, mandaram para o aeroporto. Mais dois serviços. Falei, mas para onde eu vou? Não crio raiz, né? Ali que começou o nosso vínculo da amizade, lembra, Zé, disso aí? Foi verdade, cara. É. Tem umas figuras aí na corporação que a gente tem amizade até hoje. É. E algumas pessoas a gente tem como colega. O colega, aquele um colega. Passa. Sim. Boa tarde, bom dia. Já foi, se um dia você vê, talvez nunca mais veja. E o amigo é aquele que a gente conversa, que a gente vê, que a gente vê como é que tá bom, né? Como é que ele está, é assim que a gente... Sim. É, são assim na vida. É, Tigão, teu raço aí, né? Teu raço. Hein, mas vamos voltar um pouquinho. 83 na PM, daí do 85 no bombeiro, daí de lá já veio pra Foz, ficou no Cascavel, quarto. Cascavel, no quarto ainda, muito ainda, né? Tempo, né, em Cascavel. Se foi direto lá anos, na cara. Sede, no General Osório, né? É, General Osório. Quanto, né? 16. Caramba. Ô, era telefonista do Coronel Vaco na época lá, lembrei pois então. Agora. Peixe do até então Tenente Marcante. Ô, aí, ó. É. Verdade. O Chavão tava lá na época também, né? Tava lá também. Ó, eu sempre tinha, ele foi um cara que ele me respeitou, sempre nós tivemos um respeito mútuo. O Major Góes também tinha um carinho por ele. Também. Também, veio da onda do Major Góes, né? Major Góes, uma pessoa que a gente trabalhou junto. É, muitas figuras aí, nós tivemos... Trabalhamos junto aí. O Carbone tinha também, né? Talvez, lê aí, Carbone, lê aí. Talvez um dia pudesse contar a história de tudo que aconteceu, daria um livro... Mas eu não sei até onde seria bem, né? Recebido por muita gente aí. Mas ia vender muito. É, como eu falei, nem tudo. Tem coisa que pode ser ilegal, imoral ou engorda. Aí exatamente. O atual até vice-comandante, subcomandante do bombeiro falava pra mim e pro outro sub, que nós trabalhávamos junto com o sub Reinaldo. Tem coisa que a gente só pensa, mas a gente não pode falar. Só pensa. É mais ou menos assim, né? É. O Brizolin, ó. Olha lá do Brizola. Tá de dois irmãos. Claudionei Brizolin, lembra do Brizolin? Lembro. Boa noite, saudades. O Sanderson Neves. Boa noite, C. Carlos. Nossa, cara, que coisa, hein? Começou a aparecer. Barbão. Nunca mais vi falar. Esse Barbão, já vi isso na pegadinha. Barbão. É, aqui tem a Paula, cuidado com a Paula. Esse esteve no dilúvio. Celso Jôner, acompanhando por aqui. Grande abraço a todos. Opa, aí, o Jôner. Sanderson Neves, tamo junto. Sanderson Neves diz, grande homem. Celso Jôner, no dilúvio, não digo, mas pisou no barro. Walter Nir Hang, grande colega, exemplo de pessoa. Hang. O Hang, rapaz. O Hang, aqui, ó. Cara, nós estamos aqui do lado da tua prima aqui em Foz. Vem visitar nós, Valdir. Juro, rapaz, não faz tanto tempo a gente se viu aqui em Foz, que ele tava indo fazer um teste aqui na polícia. Ele veio fazer táxi aqui na PM ali. E nós tomamos um café junto. O Hang, um cara do bem. Ó, a vizinha, a tua prima mora aqui do lado, aqui, ó. O Paulo aqui do lado, aqui, Hang. Tive em Toledo também, que teve um evento em Toledo lá. A gente se encontrou em Toledo lá. Inclusive, a gente bateu um papo lá. Ele foi lá. O Hang é cara... Trabalhador também, não para cara, um minuto, não, né? Trabalhador, um cara inteligente pra caramba. Não o Hang para um minuto. Tem um aqui que tá escrito pronto-socorro, mas tem a cara do Tiriba. É o Tiriba. Boa noite, Elzo, gente boa. Daí, Wagner Salles, a noite está propícia. Propícia pra quê, sabe? Pós de Iguaçu, pronto-socorro. Eusébio, o que é isso, Salles? Trabalhou com Matusalém. Olha aí, ó. O que é isso, Salles? Rafael CC de Barros, kkkkkk. Isso é a figura. Sale, que isso, rapaz. Sale, gente boa, hein? Um bom menino aí. Tudo eles, né? Tudo eles. Parece os Minions, eles só mudam a altura, um pouco o tamanho, mas tem a mesma cara, tudo. Rapaz, o ser humano que não tem história não viveu, né? Não tem como a gente. Vamos falar de história, vamos chegar no ano do GV. Guarda-vida. 80 aí. 96, acho que... Não, 96. Não, 96, nós já... 96, o compadre, eu já era bombeiro. Não lembro mais. Você veio pra Foz, com o GV já. GV. É, eu trabalhei... Acho que ele quis em 86. Algumas, aí pode ser. Algumas temporadas eu tirei, inclusive, no litoral, ali em Matinhos. A escola foi em Cascavel. Foi em Cascavel. Ah, então é a turma do Gonçalo, do Otto? É, eu não sei se pode Otto, ser do Otto. Mas do Otto, talvez... muita coisa a gente não lembra, que era muita gente, né? Na época. E ali a gente sofreu, viu, rapaz? Nessa época é que o bombeiro batia em todo mundo lá, né? Não apanhava. Não tinha esse negócio, não. Bons tempos. Não corria na areia. Ô, Carbone.
Esse negócio Freita, não. O Freitinha, né? O Freitinha, o Zé. Eita, o Zé daquilo, não pode falar? Não, Zé, não vou falar, né? O Zé. Mas ele não liga, pode falar. Que ele é. Não, é que tem uns que ligam aí, igual eu vi, né? Pode engordar, né? Matias, não mexia com os bombeiros mesmo, né? Não, não tinha esse negócio não, hein? Lembra aquela lá de Santa Terezinha, que os caras quiseram ir lá no quartel de Santa Terezinha visitar lá, mas nunca mais visitaram, né? O tipo dos caras também, né? Não tinha jeito. Sempre né? Essas rixinhas aí, né? Pô, oh, muita coisa, rapaz. Eu trabalhei numa região ali uma vez em lá que me ponharam pra trabalhar. Eu tinha uns caras do Parolin. Todo mundo sabe quem que é o Parolin em Curitiba. É uma cuidado, é terra do Janque, hein? Terra do Janque. Barra pesada ali, né? Os caras começaram a pôr horror lá e... Morei lá perto. Daí a gente foi trabalhar lá. Pararam os traficantes lá, começaram lá a incomodar todo mundo lá. Dava um jeitinho lá e eles pararam de incomodar. Vocês se lembram daquele delegado da Polícia Civil, o Braddock? Lembro. Pois é. O Braddock deu uma entrevista para a revista Veja e achei legal a frase que estampava na manchete da revista Veja. Ele dizia assim, o último cidadão que me ameaçou no serviço policial, com 15 dias, suou na mesa fria do ML. Olha aí, interessante. Então... Né? Braddock, história, Braddock, hein? Trabalhei numas barras pesadas ali, numa época ali que o negócio era complicado. A gente tinha, trabalhava de uma forma, mas tinha que agir de outra. De outra. Senão a coisa ficava difícil para trabalhar. Né? Hoje tudo mudou, né? Tudo mudou. Mudou nos dois sentidos, Eusébio. Tudo nos mudou. Nos dois sentidos. Hoje não tem mais esse espírito de corpo, de corporativismo. É. Hoje é cada um por si. E Deus por talvez todos. Se o colega tá caindo no poço, o cara ajuda a empurrar. Eu não boto a mão no fogo mais, assim, no sentido de dizer que vão agir diferente, não conto mais com isso. E... uma questão legal, né? Uma questão legal. Hoje em dia tem muita ouvidoria, tem muito Ministério Público, tem todo mundo para denunciar você. É. Tem muita coisa aí que, infelizmente... Se naquela época a gente não agisse de tal forma, você não conseguia trabalhar. Eu acredito, assim, que se a gente olhar nesse lado policial, o Rio de Janeiro e já São Paulo estão pagando esse preço por não ter plantado essa semente que você está falando lá no passado. É. Quando a gente vê reportagem que o policial... seca a farda atrás da geladeira que tem medo do vizinho? Que poder do Estado é esse? Na verdade, a gente entrou num assunto aqui que não foi, mas é que Três Lagoas. É uma situação ali. Atípica, ficou, né? Atípica. Guarda-vida tem que olhar mais parede. Trabalhei uma vez em Três Lagoas ali também, que resolvemos, hein? Pois é. Resolvemos um problema ali. O pessoal depois começou a trabalhar tranquilo ali. São Miguel, ih, rapaz, se um dia parar pra contar histórias aí de muito pinhão foi cadê pra cadeia. Cadê o Fofuxo que não deu oi ainda muito pro negociar? Muito tigaço. Pinhão foi pra cadeia na época que eu tava trabalhando ali, hein? Ali, São Miguel, Santa Helena. Foi não, alguns, daqui foi é algumas figuras, menos, né? Na época, né? Foi algumas figuras pra cadeia. Não tinha jeito. E assim, legalmente. Eu sou legalista. Eu sou legalista. É em cima do pedido, sempre, né? Exatamente. Então... a casa ali que descobrimos numa situação, não é essa aí o caso, mas numa situação que num cara que a gente teve para delegacia depois, apareceu cidadão lá que tinha uma bronca pesada, negócio de estupro da própria sobrinha. Nunca esqueço disso aí. E ele se escapou na hora que ele foi para a cara de lá, porque a gente tava lá, porque os presos queriam o couro dele. É o Duque, na cadeia, Não é fácil. Então, uma situação assim, sabe? Não dá pra entrar muito nesse assunto aqui, mas... E daí vai numa seara aí, né? Outra seara aí, entendeu? Você foi pra reserva com 35 anos de serviço. Foi. Exatamente. Ficou até o último suspiro com os outros. Então, antes de... Mas a melhor coisa que tem é a questão do... Vou falar uma coisa pra você, como é que eu posso dizer... você trabalhar com muita gente e ele nunca saber direito o que você fez. Sempre no suspense. Suspense, até hoje. Faço o trabalho hoje, de repente, que poucos sabem. O Pedro sabe, talvez o Sub que sabe, outros fazem. Faço trabalho... Muitos têm uma noção, né? Mas saber você, né? Nunca parei. E o legal que você falou agora, assim, nós também, antigão aí, né? Mas, assim, às vezes o cara falar um negócio bacana... do antigão ali, que nem você lembra, né? É que o teu coração tava puro na hora, assim, que você fez de uma... Né? E às vezes, quantos que já não falou isso? Ô, mestre, lembra aquilo? Eu nem lembro, mas você agiu de uma maneira tão natural, maravilhosa que... Pra gente voltar lá na história lá do esporte, tá? Vou contar uma história, cara, que a primeira ocorrência que eu tirei em Cascavel, primeira vez, recruta, praticamente ainda, não tinha experiência. E era o que eu ia te perguntar agora, a primeira. Uma criança... que o pai bateu o carro
no muro do quartel. Uia, na Osório, lá em cima mesmo, na Capitória? Exatamente, o cara entrou, era no domingo pela manhã, tava saindo praticamente, já tava, eu tava de plantão na frente, entendeu? O cara foi, bum, onde chegou lá, a criança numa situação daquela lá, foi um negócio muito ruim pra tirar a criança da ferragem, e eu e o pai naquela situação lá. O cara tava numa BH. Água, numa água tremendo, sabe? Isso aí nunca esqueço. Numa outra situação, no litoral, de uma menina de 15 anos, entendeu? Até um tempo eu lembrava o nome dessa menina ainda, que nunca me saiu. Essa menina, ela submergiu no mar, na frente, a gente saiu atrás dela. Conseguimos... Longe do posto, lembra? Longe do posto. Tivemos que correr mais ou menos em torno de uns 200 metros. Puxa. Exatamente. Ela desceu, subiu, eu e outro colega, a gente conseguiu tirar ela. Com vida, o helicóptero levou ela, na época, para Paranaguá. Passado 15 dias depois, a menina apareceu lá. Ela foi por morta, praticamente. Conseguimos fazer ela voltar, praticamente. Sem parar. Até que chegou a ambulância, chegou tudo. Ela foi. Nunca esqueço isso aí. Uma menina loirinha de Curitiba. E foi às vezes assim que a gente... E valeu a pena. Valeu a pena. Valeu a pena. Que valeu a pena. Que valeu a pena. A gente sempre pensa, porque hoje ela deve ser mãe, deve ter filhos, né? Deve ter uma família ali, tudo. Esse é o lado humano da profissão, né? O lado humano da profissão. Que legal, Tigaço, que legal, cara. Quem tira. A gente se completa no bombeiro, a gente ama mesmo o bombeiro, né? O Zébo ainda tem muitos mais segmentos, né? Sim. Igual, o que você faz da tua vida, Antigão? O que você faz fora da tua vida, praticamente, assim, né? Mas Deus é maravilhoso e é o troféu da vida da gente, né? Isso daí, assim, né? Não pra se achar mesmo assim, mas tipo assim, nunca, jamais. De verdade, assim, fui usado. Nossa, que bênção, que alegria. 15 dias depois passou a menina, a família que dela legal, lá. Que legal, cara. Que legal. Viu pra agradecer. Nem acreditei que a menina tava viva. Olha só. E pensa que é fácil, né? Pensa na menina de ir depois, porque era o mesmo posto, não é o mesmo posto. Você tava numa época. É o mesmo cara, não é? Tinha uns papavaga, tinha uns tudo. Não é uma época que tem celular, tem notícia. Você me salvava. Quanta gente? Você nunca mais ficava sabendo nada. Nunca mais. Rodamos uma vez com um cara que ele era metido a surfista, mas na verdade não era nada. E a gente rodou, né? O Marzão velho jogou a gente pra dentro. Entrou. Ele testou a prancha, pelo menos? Entrou. Não, lógico, ele tava se virando. Ah, tá, já dava. Entrou o GS lá, o GS aqui pra poder tirar. E o cara. Tiramos o cara vivo, rapaz. Aquele cara lá, vou te contar. E eu falei, eu não vou morrer. E eu falava pra ele, ó. Me ajuda, senão tu fica. Falei pra ele. Se gruda em mim aí, amigo. Bate perna. Vai. Se não vou morrer, você não vai. Tava, na verdade, sozinho, de repente começou a chegar bastante reforço. Cara, coisa que se for pra contar aqui, a gente vai passar. E outras coisas aí, serviço policial também lá atrás e tal, mas são coisas que... Igual a gente, do esporte. A gente não fala as coisas que... Mas já ganhamos a noite, Tigão. Só dessa lembrança tua, assim, que nós se coloca todo mundo, todos os guarda-vida, bombeiro, se coloca no lugar, né? Que a gente não quer passar por isso, né? Não, vixe. Mas é... A gente não precisa ser bom em tudo, mas tem que, pelo menos, saber fazer um pouco de tudo. Um pouco de tudo. Por exemplo, eu ando com skate embaixo do braço lá no quartel, assim. O pessoal acha que eu sou skatista. De dar uma olhada se a cara está frouxa, não é, né? O César perguntou quanto tempo para chegar no seu nível. Acho que é 20 dias, né? A pilha dele é Fadinho até no quartel. Fadinho. A Fadinha que é do skate. Por isso que eu números. Sim. Putz, aí tá com. Eu não conto. E aí dá. Ah, certo? E o esporte me ajudou muito até hoje. Para a situação. Ed. Isso aqui. Certo, dá para mim.
Olha. Rolê por cima do Paraná. Bem na Paraná lá. Ó, o aluno meu aí, não faz muito tempo isso. Bateu nele. Bateu lá, assim. Pessoal aqui, pessoal. Assim, ó. Não precisou ir pro hospital nem nada, então. O... Desligado. É. E agora? O pessoal mandou aqui no. Ah, tá, ufa. Acho que mandou agora. Não, acho que foi a hora que ele mexeu no microfone. Esse botãozinho apertou ali, aquele verde. Ah, tá. Esse de cima verdinho aqui. Se apertar, ele fica vermelho. Mas agora. Tá com som? A vida esportiva te ajuda muita coisa. Esse sustão aí nem não, sabia mesmo. Já é que não deu nada, de acidente. Mas não, deu nada por causa do... De saber é cair. Né? A gente treina queda na academia, o pessoal sabe cair correndo, saber cair, mas não se machucar. A questão do... nosso, né? Você que ensinou o Otto? Cair também. Ah, o Otto? Descer de veículo em movimento. Saraiva, né, em Cascavel? Saraiva. Saraiva, ó, quem te lembrou? Saraiva de Cascavel? Não, eu não vou parar. Não, só diminui que eu sou treinado, né? Esse é do ônibus. Saraiva, não fui eu, você viu, né? Saraiva é meu companheiro de cais, eu posso falar. Ah, não, então beleza. Mas disse que... Mas ele conseguiu esticar o braço sem fazer assim pro motorista. Joia, pode ir, valeu. Tá tudo bem. No outro dia eu tava com o braço enfaixado lá pedindo carona. Mas... Embotocou lá, mas consegui fazer o dedo. Pode seguir. Passei pra uma situação de uma cirurgia, o qual o meu amigo aí sabe... Graças a Deus me ajudou bastante a recuperação, 100%. E se você tem uma vida desregrada aí, você vai ter... Fizemos uma visita para ele numa tarde, ele nem esperava. Exatamente. Eu e o pastor Vanderlei batemos palma lá no Morumba, que né? Visita, cara, que nossa, visita ainda com o Vanderleizão. Pois então, são algumas pessoas aí que eu nunca esqueço aí. Que, rapaz, a gente leva para a vida aquelas pessoas se preocupam com a gente. Né? O Vanderlei e a questão... pessoa fantástica também, né? Ah, o Vanderlei, o cara 10 aí. Vixe, Vanderlei. É grande em todos os sentidos. Trabalhei um tempo com o Vanderlei. Tanto é que o apelido é Vinagrão. É Vinagrinho, né? Vinagre pet 2 litros. Mas a criança é grande, né? Aqui tá também, né? É. Então o Vanderlei fez guarda-vida com nós depois, que ele já trabalhava de guarda-vida, porque o homem é bom da água também, né? Bom, cara. Sempre foi ele, o Conte, né? Que era o pastor Conte. Dois pastores, né? O Conte andava muito bem. O Lopão também era bom de água também. Os dois eram os caras, né? Muito bom de água. Vamos lembrar então de uma coisa ali, que até quando você comentou que... A Olibão, hein? Olibão. Era legal ou não era legal? Que diz que Olimpíada. Conte... Participei da Olimpíada do... Olibão? Do... Yeah. Olibão. Olibão. Ah, Olibão. Olibão era uma competição de Olimpíadas. Tava bom também o Olibão jogar água. Paraná, né? Zagueira, Olibão. Da Olimpíada do Corpo de Bombeiros. Fazia seletiva nas unidades? Fazia seletiva. E eu vou falar uma coisa pra você. 100, 200, ouro. Comigo era ouro. Não tinha, não. E... Vamos achar aquela fotona. Ah, eu mandei pro Rodolfo. Eu pensei que tava aqui. Você tem uma que tá sendo do bloco lá. Exatamente, porque lá foi saiu numa revista na época. Pena, eu não tenho essa revista mais. Pra quem não sabe, eu tive uma questão do incêndio. Eu morava num hotel chamado São Luís, em Cascavel. Na rua São Paulo ali. E pegou fogo no hotel, rapaz. Você acredita? Me queimou muita coisa, muitas lembranças, né? Que eu tinha. Exatamente. Vai pintar a foto lá. Manda aí. Ah, tá, mas você tava no dia lá? Tava no dia do incêndio? Não, não. Quando eu cheguei, já tava pegando fogo, já. Tava incêndio no hotel, foi terrível. Terrível. E me queimou bastante coisa lá, não sobrou nada. De certificados, de lembranças, inclusive, da época do esporte e tudo. Ah. Me queimou na época lá. Quando que você parou com o atletismo? Você ficava bom de braço mesmo, né? Parei com o atletismo quando eu comecei a me dedicar só à arte marcial. Então, mas daí tipo... Porque daí era muito... Você ia moía no atletismo, né? Era o campeão... Eu treinava atletismo e boxe. Você era campeão da PM, da PM. Da PM era, também, né? Eu participei, olha ali, ó. Essa aí que esse foi um bloco, esse bloco aí, eu saí num bloco aí de 100 metros, entendeu? Isso aí saiu numa revista. Até que você... na hora que eu pensei que era a farda aquela antiga do GB, não, mas não, era sempre. Do atleta. Era do atletismo. E eu ganhava na época lá também pra que receber. Idade aí você lembra? Não? 20 e poucos anos, mais ou menos. Eu tava aí. Mas já tava no bombeiro. Tava, naquela época, sim. E na polícia, que eu participava, inclusive eu participei das competições de esporte da Polícia Militar também, do Paraná. Eu fazia parte da seleção. É, exatamente. Lembrei da Corrida do Facho. Corrida do Facho.
Puta, que é terceiro lugar, né? Ficamos aí, aqui no Israel, no Eusébio. É, Silveira, é verdade, é verdade. Silveira, o Guedão tava cuidando de nós, né? Isso. Opa, desculpa aí, Major. Major. O Haroldo, o Guedão de Paula, né? Isso é o Major? O NASA. Saiu o Major. O Major e foi pra reserva. Saiu o Major e virou ele era capitão, né? É, fisioterapia, né? Fisioterapia. É. Fisioterapia. O Mauricião, puxa. Final Maurício. Pois então. Parecido. Que legal aquela corridona também. Bons tempos, hein? Neymar mandou um abraço. Edemar Nilo Marcon, boa noite. Grande Eusébio, abraços. Kombi Amore Mio. Seregate? Seregate. Né? Mona, meu amigo, esse cara aí não é brincadeira, não. Júlio Veloso, guarda a vida raiz. Ei, Valternir Hang. Opa, indo a Foz, vou conhecer seu projeto. Aí, ó, a dois, prima, né? Falou a prima dois. Falou da sua dedicação com as crianças. Aí, turba, viu? Falou ainda. E quando vier a Toledo, será bem-vindo à minha residência. Deus abençoe, Tigão. Vamos lá. SJR Bambam. Joaninha, meu pai. Seu Judas. O Charles. Joaninha. Joaninha? Por que Joaninha? Eu não entendi por que Joaninha. Solange Cristina Siqueira Almeida. Mandou um monte Primona. De palminha. Beijo, prima. Pro Jefferson também. Jaqueline Neves. Parabéns, minha pai. Filha. Muito bom. É, isso aí. Ué, de onde essa mensagem? É, de ela Curitiba. Tá Curitiba, capital, ela tá em Curitiba, né? Curitiba, exatamente. Aí. Mauro L. da Silva. Aí sim, em só os fera. Muito orgulho de ter trabalhado com vocês. Mauro L. da Silva. Silvio Abrão. Eusébio, está bem assessorado aí hoje. Eu tenho que ler com calma, porque às vezes o cara escreve umas coisas aqui. E que não aí, dá para ler. É. Tem que tá bem assessorado aí. E ao vivo não dá de editar. Paula, o Tomás, qual que é aquele filho da cuidado aí. Só compareceu na presença dos advogados. Abraço, meu querido. Não, fala que dois não estuda, só um que estudou. Ah, você danado, compadre. Aí, ó, o Rafael Carlinhos está falando que tá sem som, né? Já resolvemos. O Júlio Veloso sem áudio, tá cortando o áudio. Eus está sem áudio. Já sabemos, já arrumamos. É, já e aí, arrumamos. Aqui tem a Elizabeth Broco, a melhor pessoa que conheci. Gratidão a Deus. Amém. Arthur. Idem. Um dia eu achei que o sargento Eusébio ia me dar uma surra no aeroporto. Por causa de uma chaleira que esqueci no fogo. Aí, o Anziuti disse para eu pedir umas dicas de defesa pessoal que ele ia esquecer. Eu já treinava valendo nele. Nossa, nem lembro disso aí. Vai, rapaz. Essas é coisas só quem apanha lembro. Que lembra. Essas coisas eu não lembro mais. Nem toca nesse assunto, mas quem apanha, apanha aí. Eu me lembro de um terceirão, hein, Guim? Ok. Falecido hoje, né? As boas divisas, assim, de homem para homem. Lá no Chicão, inclusive. Já pegou, 3 horas da tarde, lembra, Eusébio? Não, outra vez foi à meia-noite. É. Ele tinha um problema. Pegava umas rixas? Ele conversava com... Como é que eu vou falar pra entidades. Ti? Entidades. Algumas entidades. É, sempre às sexta-feira, meia-noite. E ele tinha um problema sério comigo, não tinha nada com ele, né? Eu lembro disso, até no Chicão. E daí... Ele tentou lá com as conversas meio estranhas lá e não deu muito certo a conversa lá. E daí ficou tenso o negócio. Mas o Eusébio agiu foi agiu maturamente lá. Porque, lembra, né, Eusébio? Ele tirou as divisas, jogou na mesa, agora de Eusébio pra fulano e tal. É, isso aí. O Eusébio se aproximou dele e eu fiquei olhando, falei, cara, o Eusébio vai dar uma, vai embolar. É só uma, né? Não, o Eusébio deu a face assim e falou... Pode começar batendo. Tem talentíssima defesa, né, Guilherme? Então, e ele né? Ele se oriçou, mas não começou, né? Chegamos no assunto, eu não ia tocar nesse assunto aí não, rapaz. Mas tudo bem. Ué, o mestre tem que doutrinar, né? É, então, você não doutrinou o homem? Mas... Doutrinou, na verdade, acabou doutrinando ele, né? Não foi fácil ali pra aguentar aquela marimba ali, aquele cidadão ali, um bom tempo ali. Tive um controle emocional muito grande. Mas era um serviço tenso, né, cara? Tenso. 24 horas tenso, cara. Tenso. Era 24 horas tenso. Porque além de se cuidar da vizinhança ali, que nós tínhamos um problema sério em São Francisco, de passar fogo no quartel, lá tirar em nós lá, tem que se cuidar do colega de serviço. Mas aquele negócio de dar tiro no quartel lá, a gente resolveu também, lembra? É. Resolveu. Nessa época trabalhava o Daciano com a gente ali também. Daciano, né? Aí, um abraço, Daciano. Diovezão. Tchauzinho pro Piovezão. Tchau pro Pitoco. Os problemas com o cidadão ali começou a perturbar, a gente já resolveu o problema deles lá. Já ficou tudo certo. Tem que doutrinar, Messi, não é assim? Carnaval, rapaz, no carnaval, às vezes os caras foram lá, quebraram coisas, jogaram... Quiseram derrubar o portão na viradinha, lembra? Foi o quanto? Foi pra... Foi 7? Parece que 9?
foi encheu pra cabeça. Dois camburão. Dois camburão foi lotado aquele dia lá. Ei, ô, não foi nessa vez aí, daí vocês pegaram a molecada, tá passando na rua e tinha uns crentes voltando na igreja. É, tinha um pessoal evangélico. Encosta no muro, encosta no muro. Encostou junto. Foi todo mundo. Não, o senhor mandou encostar, encostou junto com os vagabundos. Teve um filtro ali, né? O pessoal evangélico ali foi pra casa. E o restante. E o restante foi. Foi pra casa também, mas pra casa da manhã. Foi pra cadeia. Foi lá pra delegacia. É. Os caras eram demais. Mentira com quem tu anda, né? Tava ali no meio junto com os carnaval, rapaz. Os caras resolveram fazer um carnaval diferente ali, hein? E na falta de respeito. Portão do quartel. Falta de respeito. Total ali. Não, aí começaram a quebrar a garrafa, fizeram uns negócios meio estranhos. Pô, falou um negócio, eu lembro uma vez também que tava dormindo lá, que eu sou ruim pra dormir, né? Mas quando eu durmo, os caras começando com aquela sonzeira no mercado lá, tipo, sábado de noite, e metia som lá naquela birosa. Olá, ah, mas quero ver. E olha que eu sou. Sou mestre mesmo, né? Não, eu falei pros caras, ó, some daqui, senão chama o Zeb. O Bonete. Pergunta pro Marquinhos do. Pergunta do Marquinhos no freezer do aeroporto. O boneco. Tava muito calor no dia, resolveu colocar ele lá pra refrescar. Esse é outra treta. Esse é outra treta aí. Corre no freezer e sentaram em cima da tampa. Ah, você tá com calor? Não vou falar detalhes disso aí, não. Deixa quieto. Ele, o Boneto, que conta a história aí, ué. Conta, Boneto. Ah, Boneto, não eu vou falar da janela, não chegando. Você vai lá e conta isso aí, rapaz. Ih, tem muita coisa que vai começar a engordar aí, cara. É melhor deixar quieto esse negócio. Tem umas coisas aí que... Mas agora contar. Continua firme na academia lá, então. Academia, a gente... Tem um professor lá que fica lá praticamente o tempo todo, né? E eu trabalho com a parte administrativa, com hoje as academias, hoje, associação, né? Eu sou presidente da associação. Vamos dizer assim, entre aspas, na sustentabilidade da academia. É isso aí. Tem que precisa estar bem documentado, não, tudo certinho. Pelo amor de Deus, né? Pelo amor de Deus mesmo, gente. Pelo amor de Deus aí, o povo aí, ó. Vamos se ligar nesse detalhe aí. Claro. Vamos se ligar. Olha, eu sou um cara aí que me dou bem com todas as artes marciais em Foz do Iguaçu. Tenho aí um bom relacionamento com todos aí. Mas tem um povo precisando, algumas pessoas precisando melhorar. Vamos melhorar o negócio aí, moçada. Entendeu? Então a gente tem que tomar muito cuidado com questão legal, você entendeu? Porque a gente, hoje a sociedade vê bem um arte marcialista. Mas uma época não era bem visto por motivo de algumas pessoas irresponsáveis que chegava um cidadão para poder treinar na academia, ele não perguntava quem era e de onde veio. Eu pergunto de onde é e de onde veio e por quê. A intenção era outra. Tá certo? Olha, não é isso aí. Esse não é o sentido da coisa. O sentido da coisa é um esporte que ele tem disciplina. Tem disciplina. A gente trabalha em cima de disciplina. A gente não gosta de indisciplinados. Comigo lá não funciona esse tipo de coisa. Tem outros professores, tem a mesma linha lá, que são os alunos meus. Venceu? Eles não aceitam esse tipo de situação por lá. Eu creio que hoje a maioria dos professores aqui em Foz, inclusive dos mestres, preocupa com isso. Nós fizemos um acordo um dia, inclusive, de cavalheiros sobre algumas questões aí, e funciona com muitos, né? Não queremos saber desse tipo de gente lá. É cabeça boa. Uma grande parte dos nossos professores hoje são formados, são pessoas universitárias, tem uma outra mentalidade aí, não que os antigos tinham muito cara bom, mas a cultura era outra, a cultura era outra. A cultura era outra. A academia fica ali na Francisco Cornel, Francisco Lodolfo Gomes, do lado ali da... Jardim Panorama ali, né? Jardim Panorama ali. Tem ali aula ali de boxe, kickboxe, o Muay Thai, o cara que quiser ali, tem aula para crianças, para senhoras ali, se quiser de 80 ou 90 anos lá. Pode ir lá. Caramba, eu tenho que ir lá visitar também. O Pomini aqui, ó. Pomini, Eusébio, muitos plantões juntos. Pomini, junto no Chicão. Rapaz, trabalhamos muito juntos. Grande abraço, parabéns, Ederson. Ô, Pomini. Pomini, eu ia ligar pra reserva, você, né? Hoje, não liguei pro Pomini, ó. Que ele tá meio sumido também, né? Pomini trabalhava com o Daciano na época. Era com o Daciano que ele trabalhava? Com quem que ele trabalhava? Não, os dois eram motoristas. O Pomini chegou a trabalhar muito tempo com o da Costa, né? Da Costa. Na ambulância. Raul, um tempo, pouco tempo. O Royce trabalhou mais com o Raul. Ô, Brecão, beijão no coração, Zé. Com o Freitas, né? O menino, gente boa, rapaz. Com o Freitas, cara. Os dois, o irmão dele ali, da PM ali também, num tempo que eu não vejo, não sei se tá aí ainda. Outro Pomino ali da PM ali. O Skill mandou um grande abraço, Eusébio. Opa. O Elcida Costa, antigão. Esse é velho. Elcida gostava de fazer uma taioba pra nós lá no aeroporto, né? Taiobinha. Ele sabe essa história da taioba. Sabe. Só não podia deixar o neguinho tirar limão, fazer limonada.
Mauro... Aí, você viu? Mauro L. da Silva. Mauro, mais conhecido como Major Gouveia. Major Gouveia? Tá acompanhando aí? É, Mauro L. da Silva. Mauro, mais conhecido como Major Gouveia. Eu, às vezes eu não consigo entender as coisas, né? Eles colocam como enigmas. É coisa subliminar. Anderson Aires. Hopi, maravilha, irmãos de farda, show. Tamo junto. Anderson Aires. Ah, o Anderson, é verdade. São Miguel. Ei, quantas temporadas com o Fofuxi lá no apartamento lá do lado, né? Que cuidava da praia de dia e de noite. Assim, lá, 24 né? horas em qualquer interferências que tinha que ter. Vai naquele alojamento aí que tem. Ó. Gente boa. Você tinha um estafeta lá, né? Ele tinha um estafeta, né? Era igual eu lá no mercado, lá. Ó, vou chamar o Eusébio, hein? Renan, firmeza demais. Grande abraço, antigão. Renan, o Jucimar. Turbo. Ô, mano, velho, dá alvorada. Itamar Rissardi. Olha aí. Louco. Que dupla, hein? Eusébio Copete. Rio de Janeiro. Puxa saco dos homens do aeroporto aí, ó. É. Fantasminha do aeroporto. Aí, ó. Você assustava as pessoas lá? Não. Né? Será que podemos contar essa, Eusébio? Tinha um colega nosso. Já prescreveu? Manda, já prescreveu, velho. Então dá pra contar, né? O Brent tinha furado o pé com prego. Que? O peruco. O 12? É. E o Indião. Furou o pé. E daí não pegou atestado, meio mancando lá no serviço 2, né? E ele e o Reinaldo foram levar um resto que sobrou da alimentação como doação pro vizinho lá do lado, o neguinho, né? É pra Sinira lá. Isso. E aí, esse aqui falou. Vou assustar os dois. O que tu vai fazer? Eu e o Vinagrão sabia da história. Ele pegou aquele... Sobretudo, nós tirar plantão. A do frio, né? O ponte. Mas aquele ponte tava meio jogado por cima dos galão da LG. É, um negócio feio. Os gatos andaram criando em cima, né? Ele botou aquele ponte, entrou no meio do mato, capim loufando, e 2 metros de altura e ficou quietinho. Ah, os dois, agora já deu medo? Os dois voltaram lá, com a panela vazia. Isso era o quê? Umas 9 horas da noite, né? Por aí, umas 9 horas. E ele... E se virou lá no meio do mato. Cara, o Reinaldo jogou a panela, o brego, o pé furado, embalou e empolou o Reinaldo. Ele virou a lanterna e viu o troço vestido num capotão. No capote, no meio do mato, o cara esmagando o capim, num 2x2. Rapaz, o cara que tava com o pé machucado deixou o outro longe pra trás. E eu vi na grão em cima do Faísca 4 só com o Cidier cuidando deles. Mas o Brank era vítima do pé, correu mais com o Reinaldo. Tinha dado um negócio no pessoal uma fuga na penitenciária, né? Uma fuga na penitenciária ali, os caras tinham fugido, né? Aí, e a história era que os caras podiam... Tinha ido lá do aeroporto. Exatamente. Você lembra até que o Blue Civil baixou lá, né? Exato. Prendendo um, trocou tiro lá embaixo. Foi. Eu não sei que os caras recuperavam até carro roubado, né? Exato. Aí nessa história aí, né? Entendeu? Foi aí em cima disso aí. Então, os caras... Nossa, e o cidadão quase deu um infarto nele, né? Ele ficou mal. Apesar de mim que... O rei também. O risco existia, né, Zé? Porque se o Brinho tava armado, cara, será que ele não atirava no susto? Isso que eu ia falar. O medo também atira. Se é os contrários, né? Se é os contrários, vai que assusta o mestre, né? Já tava... Pra acordar ele com o plantão, os caras já cutucavam de longe. Mas fora os que não chamavam. Vamos falar por parábola. Vamos falar por parábola aí, mas tinha uns fantasminhas que gostavam de pular por cima de quartel. Pararam a época, né? Lá, esconder material. Fantasma. Também. Uma vez que eu tava por ali, o fantasma, no jeito que veio, ele voltou, hein? Lança a senha, né, Zé Bia? Não tem senha, meu amigo. Não tem senha, não entra. O cara pulou, no jeito que o bicho pulou pra dentro, ele pulou o muro pra fora de costa. Poxa. Aposentado ele também, tá aposentado. Eu gostava de fazer educação física lá no aeroporto, correr ali, né, o ar livre, na hora que não tinha os voos, a gente ia correr lá naquela estrada. Daí os caras falaram, ó, tá sumindo os gatos aqui do aeroporto, parece que o pessoal pegou umas câmera aí e viu que tem onça aí. A onça do parque ia pra lá. Aí eu corri mais umas 2 vezes, mas não foi mais a mesma coisa. Não fluía, velho. Eu ia qualquer esquilo. Mas não era acertado. Só tinha que dizer era farpado, cercado. E é verdade mesmo. Viram onça sair do Puma, parque. Né? Puma, chegar pertinho lá. Isso é verdade. É verdade mesmo. Nós era uma época feliz naquele aeroporto, Zé. Feliz não sabia. Nunca mais volta aquela época. Também 4 de serviço? Aham, 4. Por caminhão, né? 13? 13 bombeiros. 13 mentes desocupadas.
Era comum ligar pro oficial, subir lá e resolver as tretas, né? Ixi. Soco, pontapé e coisa. E arma um pro outro, os colegas, para. O futebol no areião lá, né? Ah, é. Meu maior trabalho era pegar o caminhão e jogar água na areia à tarde, porque tava quente do sol e queimar meus pezinhos, são sensíveis. É. Aí jogava uma aguinha com o joystick. Pra poder jogar. Já fazia o procedimento lá, técnico. É, treinamento. São histórias aí que... Que ano que você foi pra reserva? Foi... 2017? 17. 18, eu tava lá em Curitiba, 18. Então foi 18. 17 eu tava pra lá já. É. E o dia que, quando chegou o dia? Amanhã o Carlos Eusébio da Silva vai. Aí não tem que. O Claudinei contou aqui pra nós que dor no coração dele. Não conseguia dormir. Ele não queria dormir pra acordar. Eu tava no CFS em Maringá, na SFAEP, e os caras mandaram a foto sua do último dia. Rapaz, de terceiro A. É, me sumiu. Eu não consegui até hoje. Olha, eu tinha que achar aquelas fotos do dia do último dia ali, tudo certinho, um negócio bonito. Só que a tenente, na época, ela foi embora lá pra... Que fez os tenente Ana Paula. Ana Paula, né? Ela é capitão hoje, né? Ela vem a Pucarana. Capitão, né? Ela é capitão hoje, né? Capitão, né? É. Não, é assim, ela é capitão. Não, é da escola do tenente Rogério, é primeiro. Não, ainda não. É da turma do tenente Rogério, é primeiro. Agora que tá saindo... Tenente Rogério, tenente piano, primeiro. Sim. E daí, sumiu, não sei se levou alguma coisa, não consegui, meio que eu gostaria de... Tava onde de serviço? No Chicão ou não? Na época, sim. Tava no último dia. Foi feita ali na Vila, a cerimônia, eu me lembro. Mas tava foi, no Chicão. Foi, exatamente. E o dia, a noite, a última noite, sim. Foi terrível. Então... Eu vou te falar por quê. Foi a morte daquela menininha. Puxa, teve... Você lembra daquela menininha que a mãe passou com a caminhonete em cima dela... lá, cara, o último dia que eu fui atender... Dentro do quintal lá, manobrando, mal, né? Fiquei mal pra caramba. Nossa, é um negócio horroroso, sabe? A mãe num desespero daqui. A mãe morreu junto. Eu a tava mãe, pra Curitiba, nem não, sabia. Nossa, a mãe praticamente morreu junto. E foi o dia que tocou horror. Tudo que não podia acontecer aquele dia, cara. Caramba! Tudo, aquilo ali, deu um incêndio pra tudo que foi lado aí. Tocou horror, aquele dia foi pegado. E na última hora, aquela menininha foi atender com aquela menina, inclusive. Na época, o capitão lá, o que tá lá aí, o Castrinho. Teve major lá, hoje. Major. Sabe? Teve lá no dia lá também, a gente ficou muito, muito mal. Imagina, ficou todo mundo mal. A criança ficou moída. Tá, passou por cima da cabeça da criança. Ela foi pegar um cachorrinho, né? Que eu fui pra debaixo e a mãe não viu, cara. Nossa, é uma cena horrorosa, horrível aquilo ali. É, não é fácil. Eu tava falando esses dias. Tava falando com o Guilherme lá do banco aí. Uhum. E aí falando, né? Você imaginou se essa tinha sido a tua primeira ocorrência? Você não era bombeiro. Não era mais bombeiro. Muito difícil. Tua primeira ocorrência, que já não foi fácil à toa, que você começou com uma criança daquele jeito que você nem vamos lembrar muito, porque é aquelas ocorrências lá que, meu pois senhor é. Da glória, né? Mas você imaginou, se pegasse a primeira ocorrência, tinha sido essa tua? Meu Deus, acho que é muito uma... Tem duas visões, né? E os senhores vão concordar comigo, já que nós estamos migrando o assunto. Se você atender uma ocorrência com um terceiro e se impactar, e você atender uma ocorrência com um colega ou um familiar. O Deus me livre. Cara do céu. Não é fácil. Eu tive essa desoportunidade, não devia ter ocorrido nunca. O irmão do Furquinho lá no posto Bonete. Ixi, quando que ocorrência ainda, né? Combustível. Ah, cara, eu Furquinho, se não me falha a memória, o Anciotti. Nós deslocamos com o ABT do Maracanã e quando subia a Avenida das Cataratas, que é próximo ao antigo frangueiro, que hoje não tem mais, a gente via combustível escorrendo no meio fio e queimando. Uxi. O que explodiu lá? Um caminhão que em teste só tinha água, um galãozinho de A3F, tem que botar o pescador lá. Chegamos lá, a vítima, praticamente em código 3, era irmão do Furquinho. E ele na... E depois fazia ele na boleia. Ele tava na boleia. Ali, cara, um negócio... Ali eu percebi que nem só o condutor do ABT tem que saber manobrar e operar a bomba. Exatamente. Ele colou as placas ali. Cola. E os dois colegas não sabem, nem água saía do caminhão. Cola as placas. E a outra situação foi com o nosso falecido amigo Bordignon, né?
do serviço. Bordion, lembro dele. Independendo da situação, não vamos entrar nesse detalhe, hein? É. Mas ali... Acho que eu não tava em Foz ainda na época. Não, você tava? É? Não. Eu não estava. Eu conheci ele. Foi logo depois que a gente se formou. Da sua turma, né? É, eu conheci ele. Ele fez um curso comigo, depois passou. É, eu conheci ele, mas eu não tava em Foz ainda. Vai ser em 98. Ali também uma sensação de insegurança, de impotência, que não consegui fazer o que tinha que fazer. Exatamente. E ao mesmo tempo os colegas se reunindo para tentar fazer justiça com as próprias mãos. É. E rolo. É. Então também umas coisas assim, né, que... Exato. A gente marca, né, Eusébio? Marca. E não vai esquecer mais. Não, nunca mais. Tem coisa que passa na vida da gente que você não, né? Mas eu noto assim também que a nossa capacidade de sensibilidade, conforme você fica mais velho, parece que você fica mais sensível. Então, quando você é mais novo ou mais jovem, eu acho que eu não ficava tão impactado. Como que eu não tinha filho também? Isso aí. Quando a gente não tem família, parece que toda vez que cai em pé. Você vai ficando mais velhinho, assim, as coisas vão tendo um peso diferente, né? Vão tendo... É, tu começa a medir as consequências pra daí... Assim, na vida toda eu tratei as coisas assim com muita... qualquer situação, eu sou um cara frio. Qualquer situação, na hora. Não. Adrenalina vem depois, é horrorosa. Sim. Na hora... Ó, eu passei... Eu vou contar duas situações. Uma de uma história aí que aconteceu comigo em Cascavel. Uma no mar. Rodei junto com um tenente na época, hoje deve estar na reserva, era um coronel. Inclusive, nós dois rodamos. Aquele dia eu vi a morte. Olha. Eu olhava lá do outro lado, lá as pessoas pequenininhas. E a gente... Ruim mesmo. Tempo. Ruim, pento ruim. Caiu na vala e puxou. A gente foi. Marisaca, pegou a puxada, correndo. Jogou a gente. E aquele o tenente junto comigo falou, ó, tenha tranquilidade, nós vamos sair. E eu tranquilo, cara. Tava cansado. Eu enalteci isso. Quando eu saí no outro lado, que eu tava na areia... Aí... Baixou tudo. Aí começa a tremer a perna, começa a vir mil. Meu amigo do céu, nem levantar você não consegue na hora. E qualquer, eu já passei por várias situações, muitas situações aí, que eu qualquer coisa na hora, pra mim, eu levo as coisas como normal. Qualquer situação. Levei em Cascavel, levei 14 tiros na rua, de dois pistoleiros, agi com a maior naturalidade. Olha, essa aí também não... É, essa eu sei porque você me contou. O Pedro sabe, muitos caras sabem. O palco meu solto na rua, bem na frente de onde eu morava ali. No hotel lá. Os caras chegaram com bombeiro. Tem três bombeiros, tá bem? Quer algo? Hoje você não ofereceu água? Você nunca quer? Ali, da minha aqui, ó. Ali, ó. O poste me ajudou bastante. Fez guarda-costas. O poste me ajudou. Tocaia profissional mesmo. Os caras tentaram. Dois caras vieram do Rio Grande do Sul. Já deu pra imaginar. Os caras vieram do Rio Grande do Sul. Dois cidadãos. A intenção deles era me eliminar. Do Rio Grande do Sul. Eles carregaram 2.38. Deram em torno de 14 tiros em cima de mim. Fui um cara, eu agi na hora ali. Tava armado? Se não tivesse, eles. Não, eu estava. Na hora ali, agi com a maior naturalidade, tranquilo. O poste ajudou, igual tu falou. Ajudou. Mesmo, mas foi aquela tua visão de olhar e então... tal. A hora que os caras desceram do carro, tanto é que eles ligavam no quartel, né? Ligavam 93 ameaçando. Exatamente, ameaçando. Então você já tava até mais. Na época tinha um coronel, o coronel Marcante, pessoal, opa, muita gente. Na época ele era tenente, ele tava de serviço, ele recebeu uma ligação. Dos caras que ligaram. E quando o cara passou na frente, ele ainda viu. Falou, ó, deve ser esses caras aí. Eu li assim. Rapaz, os caras vieram do Rio Grande do Sul. Depois passaram... Exatamente. Ali eles levaram muito azar. Porque eu sou um cara, na hora eu sofri. Não me apavoro. Agora, passou o momento depois. Não foi fácil, não. Porque quando fala que viu a morte de perto, é depois de que perto. Você vai, né? E muita outra situação que já aconteceu comigo. A polícia não é o caso mesmo, da gente, né? Sou bombeiro, a gente, não, sou a polícia, igual a gente, o Wagner Salles, né? A gente não vou contar aqui histórias aí de casos aí, mas eu tô vivo hoje por primeiro por Deus e por outro que a gente, eu sou um cara tranquilo, aprendi desde de moleque. Eu aprendi a ter uma assim, ó. Por isso que muitas vezes a situação, na rua, vê se situações,
Depois você, cara, entra uma adrenalina ruim depois, né? Sua mão. Uma espécie de ressaca. É um negócio, uma adrenalina muito ruim que vem no corpo, né? Eu tento passar hoje, inclusive, pros meus alunos, a questão de o arte marcialista, ele ser um cara, ele ser tranquilo, sabe? A gente sabe que isso aí vai de cada pessoa, né? Nem todo ser humano é igual. Mas a gente consegue trabalhar isso. Vou passar uma outra situação pra vocês, da cirurgia. Porque eu passei, eu fiz duas biópsias. Se eu falar pra vocês que eu não senti dor, vocês vão falar que eu tô mentindo. Preparei minha mente pra isso. Mentira. Preparei minha mente pra isso, cara. Mas daí, nesse atentado aí contra a sua vida aí, você conseguiu acertar um dos dois naquela situação? Eles fugiram? Os dois parece que correram e estão correndo até hoje. Estão correndo até hoje. Ei, mas o poste que nem num corpo igual o meu não ajuda muita coisa, né? Tipo assim, é mas pouca coisa que o principal órgão vital protege. Protege. A né? caixa, as bordas de catupiry pode pegar, né? Não, vai pegar só as bordinhas de catupiry. Mas assim, não me pegar de surpresa, porque quando o carro parou e os caras desceram... Você percebeu. Eu já percebi o antes. O carro diminuiu a velocidade. Não, já... o cara pulou pra fora e daí só pulou que daí... Pulou pra fora, é. Os caras eram pistoleiros, né? Quando tu fala assim, né, daí relacionar... Pra uma empresa chamada Indústria de Balas Boa Vistense. Uma situação nome? De um acidente. Ah. E houve. Yeah. Eles sofreram um processo, questão de indenização. E daí perderam o litígio e tentaram se vingar. Naquela época tinha muito disso. Tinha muito disso aí. É, já, quanto tempo que acabou... E depois tiveram que ainda indenizar um... Quedas do Iguaçu, lá, a terra de sem lei, que era mesmo ali, na questão dos sem terra e tudo, né? Meu, cadê? São situações aí que eu vou te contar. Então, são coisas assim que a gente, como diz o outro, quem não tem história não viveu, né? Yeah. Eu vivo porque tem história. Agora, vai lá para os teus alunos, né? Quando a gente não fala, igual, por onde você passa, né? De verdade. Mas a questão, assim, do mestre falando... É igual lá no aproximado, lá para fazer o nivelamento de tiro, tudo aquilo que... É. Né? Eles falam, o polícia treina, saque, tiro e tal. E, porque daí quando o humilhante vai agir, o que ele faz, você tá tão treinado que para você é câmera automático. Lenta. Automático. E é câmera lenta para você, né? Yeah. O movimento do cara lá, para ele tá assim, e você treinou, que o cara tá assim ainda... Você já sacou, já tá com a arma lá. E nas artes marciais é a mesma coisa, que nem questão de defesa pessoal. Tudo, né? Eu passo bastante técnica de defesa pessoal pro povo, pra galera lá. Inclusive, esse dia teve no Dia Internacional da Mulher, foi feito lá na academia, gratuitamente. Foi convidado as mulheres que quisessem participar, só para as mulheres, técnica de defesa pessoal, você entendeu? Voltado pra mulher mesmo. Primeiro de tudo. Você treina, aquilo é automático. Você não pensa pra fazer qualquer situação. Tem que ser assim. Tanto é que várias vezes aqui, eu me propus, inclusive a questão da corporação aí, eu me propus o comando. No dia que quiser, principalmente teve final de ano, pessoal. De Operação Verão, inclusive, que eu vi que tu participou, né? Participei de uma, passei com técnica de defesa pessoal. E tô aí, no dia que precisar, fala comigo, vou lá. Cara, eu tenho o maior prazer, vou com a maior satisfação. O pessoal quiser lá, vou passar gratuitamente lá, vou tirar lá durante uma reciclagem que fizeram ali, pros pessoal que trabalha aí, principalmente aí nos litoral na vida aí. Eu devia ter feito a reciclagem com você, a gente fez com outras pessoas ali, ó, tem uma costela saltada aqui, ó. Pô, Dalmagro quebrou minha costela, caiu de joelho em cima de mim no colchão. Que treino, hein? Um bolinho, pula um em cima do outro, plum. Tem que tomar cuidado, né? Que bruma, hein? A intenção de alguém treinar, seja qualquer tipo, não é alguém sair machucado. O cara sair com isso aí são coisas, moçada. Hoje em dia, os professores se qualificam muito. Pra evitar o quê? É igual alguém falar, pra que é condicionado da academia? O cara tem que suar mesmo, né? Eu mereço, né? Eu vou morrer lá. É, então. Então, assim, hoje mudou muito o ser humano como a técnica de arte marcial, os próprios meio policial mudaram muito, uma mudança de uns anos para cá muito grande. E tudo tem que se adequar. Isso aí, inclusive, os nossos professores, né? A própria polícia hoje, inclusive, tem aluno meu ali, inclusive, que é faixa preta lá no 14º ali, inclusive, que é o pessoal da área de inteligência, você entendeu? O pessoal tá forte no 14º nas artes marciais. Exatamente. Né? O Coronel então, Marques para baixo. Ali, exatamente, cara. Capitão André. Precisa, isso é uma cultura. O CPM lá, o Major Gonçalves. Exato, o Major. Doutor. Aqui, o Major Gonçalves. O Major Gonçalves do Colégio Militar, hein? Ah, sim. Conheço, a gente se conhece desde moleque.
O Eliseuzinho. Ô, desculpa, major. O irmão do outro Gonçalves. Que homem, lá. Bom, que doutor, quase doutor, o homem. Ah, um cara sensacional. Um cara educado, uma pessoa homem gente boa. Tá. Então, exatamente. Então, a polícia mudou muito de um tempo pra cá. Não adianta alguém ficar falando, querer ficar jogando pedra na polícia. É bobagem. Isso aí, com o tempo aí, hoje já tá aí, ó. Tanto é que hoje, pra entrar na corporação aí, todos têm que ter nível superior. Mudou muita coisa. E os cursos de formação sempre envolvem essa atividade social, de ser lar dos velhinhos. Isso. Trabalhar com deficientes. Tem uma carga horária voltada pra essa aproximação. E uma outra coisa, exatamente. Direitos humanos. Exatamente. Então, mudou bastante, sabe? Sabe, negócio da época do não sei o quê, cara. Do baixo com 5 e sobe com 10 já era. Não, as coisas vão mudando. O ser humano mudou. E ó, de novo, relacionando as artes marciais, vocês falando aí do. O Salsinha tá por onde? Ele tá por aí, trabalha aí com. Ele trabalha numa clínica de recuperação hoje de pessoas que têm problemas com químicos. Uhum. Entendeu? Tanto é que ele até falou. Você é irmão do policial? Seu irmão, irmão dele. Irmão. Tanto é que ele falou comigo se alguém tivesse um problema aí, inclusive. Pra encaminhar. Eu tenho contato dele aqui. Olha aí. Se alguém tiver problema. Manda lá pra ele que tem uma ambulância aqui também com o subtenente Armstrong lá de. Lembra do sub-Armstrong? Lógico, lembro dele. Armstrong e Tedesco. Participou da minha vida também o Armstrong, cara. Olha só que homem. Ele cuida, cara, ele cuida de polícia, bombeiro. Que... Cai no mundo nessa dor, nessa tristeza. Verdade. Ele vai atrás, só falar pra ele, o sub sabe disso. Embarca na ambulância, vai lá. Tem uma ambulância ali pro Salcedo aí também, né? Ó, todo mundo sabe disso. Tem qualquer coisa, posso falar com ele e não sei se já conversaram com ele alguma vez, não. Com quem? Com quem? O Salcedo aqui. Não falei mais com ele, não sabe. Ele trabalha numa clínica que hoje de... Então essa ambulância aí é uma parceria com o Ederson, na hora que precisar. Então, igual o Coronel Marques, sabe? O Coronel Jean, o Coronel Leonel ali, ó. É das forças de segurança para esse serviço. Eu vou falar com ele amanhã, eu dou um toque para ele aí. Tá? Então, estou aí à disposição aí dos colegas aí quando precisar de alguma coisa. Pode reciclar aí, nosso mestre Eusébio lá. Posso ir lá, vou ter a maior satisfação, cara. Jamais vou virar as costas para a corporação, mas nunca, jamais. Eu tenho um bom relacionamento com o comando, inclusive, graças a Deus, com o Coronel Leonel aí, a gente tem um bom relacionamento com os oficiais em si. Né? Eu sempre na vida toda tive um relacionamento com todas as pessoas, né? Bom relacionamento. Alguns a gente... Binor aqui, ele pode começar a rir, sabe? Né? Todo mundo chorando e olhando os comentários e rachando o bico. Agora vocês estão entendendo por que ele já sentou ali, que eu já imaginava. Será que tá me betonando aí, de repente? Ele tá triando, hein? Ele só leu 10% só. É. O Tiriba falou que eu engasguei aquela hora porque eu achei que era mentira. Levei 14 tiros. Não, é verdade. Tá pertinho, tô acotovelado aqui. Ó, o pessoal antigo sabe disso aí. Em Cascavel ali, a coisa foi tensa ali, não foi só uma vez não, aconteceu os problemas lá não, né? Então, o pessoal mais antigo sabe. Tanto é que... Passa depois o endereço do Tiriba pra você. O Abraão falou, esse fantasma veio de Ipanema, aquele fantasminha lá, de Ipanema. O Mota, esse é do Chicão. O Marcos Camargo, boa noite, grande abraço. Caixa. O Caixa. Ô, primo, abração, primo. O sargento, o Caixa falou ainda. Eusébio e Copete. Um cantava e o outro fazia dançar. Tem coisa que não é pra falar, né, Eusébio? Hoje é noite dele. Começaram a falar demais já, Eusébio. Tem coisa que é ficar quieto. Eu não sei dessas coisas não, hein? Dessa situação que ele falou aí da troca de tiro que passou em Cascavel. E depois, passado um tempo, nós estávamos aí numa situação, né, Eusébio? E deu um cara veio e falou, é verdade que isso e aquilo. O Zé olhou pra mim e eu baixei a cabeça, né? Baixei a cabeça e o Zé falou: mas era pra todos os testemunhos já tá morto. Acabou a conversa ali. Né, Zé? É? Entendeu o recado, né? Ainda tem um. Digno... É isso aí. Respira, recompõe, respira e recompõe. Somos o pessoal do bem, nós estamos do bem, né? Lógico, estamos do bem. Estava falando do pessoal das Forças Armadas, das Forças de Segurança de Pó, né? Graças a Deus mesmo, né? O Carcará lá, o Bruno Carcará aqui, cara espetacular mesmo. E ele enaltecendo isso no drone policial, a interação... A terra, Foz do Iguaçu é terra. Não, cara, Foz do Iguaçu é terra das forças de segurança, É que o lugar aqui é minado mesmo. Não, você para pra quem ver cuida se, aqui se... são as forças de segurança. Se as forças policiais aqui não fossem tão ativas,
E bem, né? Tava com certeza um Rio de Janeiro. Nossa. Vou falar uma coisa pra vocês, aqui não é pra amador. E as artes marciais todas aqui, é. Ela tem esse pensamento tem, de união, tem, né? Tem, é. É, tem... Ó, um dia de regra. Inclusive tem sempre, na própria família da gente. Sempre tem uns lobos no meio dos cordeiros. Até na família, tem aqueles mais distantes, aqueles mais próximos, aqueles que você... Né, isso aí tem em todo lugar, toda profissão, toda arte marcial tem também. Aqueles que ficam mais afastados, aqueles que se aproximam mais, e são mais amigos, outros não. Isso aí faz parte do ser humano. Ser humano. Do ser humano, né? Mas toda arte marcial, ela sendo bem direcionada, depende dos seus professores, dos seus dirigentes, é boa. É boa. Todas, desde que dependa dos seus dirigentes. Há cabeças e cabeça. Na verdade, é isso. E, tá? E as forças de segurança têm esse, graças vocês, a Deus... Tá... Vocês têm uma associação? Das... Temos, associação, sim. E pega praticamente 100% das artes marciais? As que estão... As que estão nativas, estão competindo e tal. É sempre a gente se reúne aí para bater papo, ver o que precisa melhorar, o que não precisa, né? Hoje, a tendência é essa, é uma união. Cara, até para ter força, vamos falar, não entrando na área política, você entendeu? Mas se você quer algum reconhecimento político no meio do esporte, tem que ter união. É força, amigo. É força, é muita gente, é conjunto, é força. E assim, se um puxar para um lado ou para o outro, ninguém ganha nada. Ninguém leva nada. E cada um, porque tipo assim, cada arte, igual nos Bombeiros Mirim, né, que você tá ajudando nós também, são seis aulas, seis artes marciais. Qual que vai querer a criança? Jodô, Cipalque, Jiu-Jitsu, professores... O Batista tava aí com nós, que legal as crianças. O sargento lá, né, o Batista. Então, entendeu? E assim... Tipo, uma hora você vai ver o que você quer, né? E daí depois, quando tu começou a falar do Vale Tudo, hoje as artes marciais, elas já estão... Ó, vou falar uma coisa pra vocês, questão de Vale Tudo. Hoje, você fala em MMA, hoje tem bastante regra. Na época que eu participei lá atrás, não tinha muita regra. Era um negócio complicado, eu ainda fico pensando, né? Não sei nem porque que a gente não tá tudo quebrado, né? Só isso aqui, isso aqui já... Não tem mais nada. É da época lá dos... Né? Mas ele nem ficou, aqui... até que ele não ficou tão amassadinho. Não, mas a gente cuida do bichinho. Pera, né? Quando você apertar, eu vou fazer fom. Sim, eu percebi. Ele tá assim, ó. Daqui a pouco ele vai ter mão aí, Zé. Vai, só pra ver. Não, mas né? Você não vai embora enquanto ele não. É curioso. Esse é Tomé, né? Tem que ver pra crer. Você tirou a cartilagem? Você fez uma cirurgia? Foi na época, né? Você então... quebrou, daí você tirou ela. Na época a gente levava bastante golpe, né? Eu não sei como é que não morria mais gente, né? Porque naquela época, logo começou o MMA, aquele negócio dos Estados Unidos, e daí tinha aquele... como é que era? Alguma coisa, fighter, e que começou com o jiu-jitsu, com um pessoal alto, grande, pesado, e um cara pequenininho, questão não de, tinha regra de peso, chutava a cabeça. Hoje tem regra, a questão... Cara, não peso, né? Voltou a questão de peso hoje. Se você tiver uma diferença de peso ali, o cara não luta. Ou tem multa, tem um monte de coisa. E como é que você vai... Ô, eu tinha 76 quilos, lutei com um cara de 90. 90 não, o cara tinha 96 quilos. Uma diferença é grande. 20 quilos. Se eu não fosse um cara liso, né, que eu treinava muito. Você tá falando de um cara de 90 quilos de músculo, né? Porque, tipo assim, se eu olhar eu e você, eu tenho 90, você tem 75. Não é um grande adversário. Assim, não vai dar. O espetáculo não vai ficar muito bonito. 5 segundos eu correndo em círculo até ele me alcançar e acabou. Entrei numa agora, 95 quilos de músculo luta. É outra coisa. Hoje já não tem mais isso. Esse negócio é proibido hoje, então não pode, né? Se o cara me acertasse, com certeza ele ia arrancar minha cabeça, né? O cara grande e eu com 76 quilos, molecão de tudo ainda, né? Então... Porque hoje que a envergadura não muda tanto assim, se mais ou menos o cara tiver ali, pode até... Não, exato, mas questão de peso tem que ser respeitado, sim. Ser respeitado. Até mesmo pra deixar mesmo porque paritário. É outra coisa. O cara é mais forte, é diferente de você, mais alto. É diferente de um cara que não tem noção e de um cara que ele é técnico igual e tudo e o peso totalmente diferente, né? Então é diferente o negócio. Não dá. A questão de, não, justamente pra evitar isso aí, acidentes graves aí numa luta do cara morrer, alguma coisa isso aí, pode acontecer. Hoje tem o maior cuidado, tanto é que dificilmente vocês veem acidente hoje sobre questão disso aí. Sai dali, muitas vezes já tem tudo lá, um aparato médico. De golpe,
pilão, não pode mais fazer, pegar o cara de ponta cabeça, socar a cabeça dele no chão. Tipo assim, essas coisas, a restrição de golpe no MMA. Mudou alguma coisa ou ainda continua meio que... É, vamos falar, o futebol hoje, né? Por que que árbitro não apanha? O árbitro não apanha porque o cara nunca mais vai jogar bola, ele não é profissional. Vale tudo, só por isso que não apanha. De cervical. A pretensão era jogar o cara mesmo de cabeça, era o cara caía no chão, tiro de meta, que o cara cai no chão, né? Tanto é que eu passo muita defesa hoje de treinamento com o pessoal, os meus professores, pra se defender do chão. Briga de rua, tipo, caiu no chão. Exatamente. Ó, a gente faz treinamento, defesa pessoal, pra questão de briga de rua. De rua mesmo. Porque não tem regra. Rua não tem regra. Vale tudo. Vale tudo. Outra coisa, o brigão de rua é um cara inconsequente, ele não respeita a questão nem uma mulher, nem uma criança, ninguém. Não respeita nada, porque é um treinamento mal colocado no veículo da briga. E você não aprende só pra você, inclusive pra defender a uma situação, até uma pessoa tá passando por uma situação dessa aí. Entendeu? Você tem que ensinar. Nós não ensinamos. Não, eu creio, hoje, inclusive as artes marciais, os professores hoje, hoje não ensinam ninguém de sair brigando. Vai se defender, toda a questão de direito do ser humano se defender. É pra se defender e não aceitar a covardia. Porque, ser covarde? Tipo assim, não, eu não vou me meter na briga do outro cara. Então, o tal do covarde já tá escrito, né? Covarde é covarde. Covarde é covarde. É a mesma coisa de você ver um butamonte chegar, tá batendo uma criança ou numa pessoa de idade, um velhinho aí. Eu não vou me meter ali. Vai ser ruim, hein? Eu não vou engolir essa. Sim. Jamais. Então, até aconteceu umas situações aí. Uma vez a gente vindo do aeroporto, um cidadão tava dando uma piaba numa mulher na avenida, saindo do aeroporto ali. Tava eu e o Consulte, se não me engano. Tinha que ser o Joãozinho. Não sei se era ele, eu não lembro mais. Rapaz, uma situação, mas não deu, né? Nós paramos, falou, o cara vai bater numa mulher, socando, mas então vamos ver se vamos dar uma piaba nesse safado também. Literalmente, o Consulte foi cuidar da mulher e você vai cuidar do homem, né? Daí a gente... Não, mas escute bem a situação. Assim, detalhe, a situação, né? Quando nós chegamos na hora lá que Demon chega no cidadão, que a gente ia porque era ali a polícia rodoviária. A gente chamava a polícia rodoviária, porque era ali na primária. Exatamente. A mulher chegou, rapaz, destratou a gente pra caramba. Oi? Ah, vocês são covardes? Vai bater no meu marido? Sendo que ela já tava tomando a sova do cabra danado. Aí que você vê que passa na cabeça vale a pena. Pois então. Aí, e daí, José? Só faltou ela falar, eu gosto muito, né? É? Putz, que então, cara. A que mulher coisa. Se revoltou contra a gente ainda. Sabe uma coisa? Aí quem é o bom? Vambora aí, ó. Vamos tentar ligar pra polícia rodoviária, não? Que mudou vambora a Maria aí. Da Penha, igual. Quantas vezes bombeiro não, lá esse é um grande problema da delegacia de que atende as mulheres. Cara, é um negócio da lei Maria da Penha mesmo. Porque as mulheres, elas acabam mudando de ideia. Covarde do cara chegar e bater. Retirando a queixa depois, elas não levam adiante. Na faculdade, né? Que você não deixa mentir. Existem vários porém que vai pra esse caminho, né? Uhum. Depende do sustento, às vezes o marido é o único arrim da família, dependência. Outra coisa, tem medo e tem a questão passional, de gostar do cara mesmo. Uhum. Isso é uma coisa... Isso submete a essa... Ao situação, da, é uma situação da dignidade humana. É uma situação complicada um negócio desse aí. Sabe? E não foi, né? Não foi só uma dessas que a gente levou invertida, não. De passar numa situação, ver covardia e a pessoa que tá sendo vítima se revoltar contra a gente ainda. Então é complicado esse tipo de coisa aí. Né? Eu não gosto de covardia, eu acho que me incomoda muito esse negócio de qualquer situação do covarde. Qualquer situação, não é só questão de agressão física, a questão da pessoa ser injusta com o outro, né? Uhum. Isso é covardia também. A pessoa que é injusta com o outro, ele é covarde. Ele é covarde. Isso aí não é na minha cabeça. Antigamente, quando a gente tinha essa noção de artes marciais, de luta e tal, era pra, como você mesmo falou, né, Zé? O cara quer aprender a brigar pra sair na rua aí. E os confusão. Eles iam em boate aí, agrediam seguranças. Tanto é que teve uma história. Mas eu me lembro que teve uns que levaram uns varinhos. São Paulo, inclusive, eles tentaram pegar uns caras na casa noturna. Os caras eram polícia e pipocaram os caras. A situação de um aluno dele, do passado. Eu dava aula aqui na Vilar. Dei aula, inclusive, no clube ali, no Antigo Floresta. Olha só. Dei aula ali, entendeu? E tinha um aluno. O cara foi ali no, onde é o Antigo Fora, na frente, tinha uma danceteria ali. Sim. Lembra? Sim, no semáforo ali. O cara foi lá agredir um segurança, cara. Só que era o Sargento Ferreira, que era o chefe de segurança do EB. Segurança do Rafaim. E eu fiquei sabendo, exatamente. Atrás, tudo lá. Sargento Ferreira lá. E ele me passou, e eu sabia quem era o cara. Inclusive, expulsei. O Bombeiro Civil agora, né?
Capitana Civil? Não, Bombeiro Civil. Ah, entendi. Eu aonde eu me encontro com ocorrência, ele tá Ferreira aí, né? Ferreirão. Civil. Olha só, Ferreira. Expulsei o cara e ainda falei pro Ferreira. A situação é essa. Pode levar ele à barra da justiça, cara. Você entendeu? Não, isso aí a gente não aceita, não. Não pode, tanto, né, é que, tanto é que, seguinte, na própria academia, a gente lê a cartilha pro cidadão que tá treinando lá. E quando a gente vê que a cabeça não é boa, a gente pede pra ele se retirar. Não, aqui não tem lugar, entendeu? Pra você. Não tem lugar. Não tem lugar pra esse tipo de gente. Ali é lugar de cabeça boa, esporte. É lógico que a gente ensina, o cara aprende tudo. Desde técnica de defesa pessoal, ele vai aprender dar soco, chute, vai aprender um monte de coisa. Entendeu? Só que tem uma coisa, não se usa. Ah, tem um monte de torneio aí, de cada mão, dos iguais. Vai pro ringue, vai lá, quer fazer um MMA? Vamos treinar um pouquinho aí, vamos lá. Ah, você quer ir pro boxe? Tem ali, tem muitos que gostam do boxe. Outro vai pro kick lá, pro Muay Thai. Meu amigo, tem torneio pra caramba, pra tudo quanto é lugar aí. Escolher. Lá você vai ver se é bom. Aí ele não é covarde. Todo ali o cara treina que nem ele, é um atleta. É diferente. Não é briga. Tem regra, tem tudo. Agora, o cara sair usando covardia, isso aí não vai ter essa chance. Aí não dá, né? Não, de jeito nenhum. E nem tem que tolerar mesmo. Todo prevalecimento é uma birosa. Não, não. Porque igual eu tô falando assim, imagina na academia. Meu primo treinava bastante Kung Fu e lá assisti ele, né? Sim. Eu foi mal e mal uma raba de arraio na capoeira aí, mas eu tô fracão. Eu depois que me deram a pólvora, eu não quis me envolver. Eu corro mesmo. Eu nem a pólvora, eu saio correndo. Você era paquerinha do Palma, né? É. Palma. Como é que não pode falar disso? Palma. O Palma ia na porrada e eu... Se o Palma não aguentar, eu prego ele fogo. Cara, o Palma perguntava, Copete, o que ele falou? Eu não entendi. Aí o Copete falava, eu acho que eles estão duvidando da nossa masculinidade, Palma. Eu vou dar uma porrada. Ó, outra vez o Palma apareceu lá de São Paulo, ele já vai cantar aí no celular, você vai ver só. Cara, o Palma foi um cara, já até trabalhou comigo, inclusive fora, o Palma sempre teve, me respeitou, o Palma sempre a gente se teve assim, tivemos um, verdade mesmo. Não, Palma, a gente, uma convivência legal. Legal, assim, não, não, e, Palma é gente e situações boa. Assim que ele se alterou, falei com ele tranquilo, no Santa Helena deu uns problemas lá, que ele queria pegar uns caras lá de barco, doidão, ele queria, não, ele tocou horror. Cheguei, Palma, deixa que eu vou resolver o negócio aí, se acalma, Palma, o negócio resolveu tudo. Não, mas via que tava em Santa Helena com eu, você tava pro céu. Né? Então você acalmava ele, o Copete botava pilha. Palma, um brutamonte, né, um cara. Calma, pai, vem, vai lá. Calma. Nós somos Palma. Colegas, amigos. Gente boa, Palma, né? Eu e o Palma fomos mais que um colega, né? Amigo. O Miltinho. Tanto é que a gente brincava entre eu e ele nas horas de lazer, que a gente era colega, amigo no serviço, nas folgas e ficava preso junto. Ficava preso junto, é. Não tinha conversa. Eu vou dar porrada. Essa semana vi a foto aí, né, do falecimento do Sargento Carlos, Sebastião Carlos da PM. Na época que nós trampava na insegurança junto, era Cabo Carlos. Esse cara, se ele fosse contar as paradas com os dois comigo, ele fazia um livro, cara. É. Ele trabalhava na área então central. Quem vai escrever esse livro? Aí era onde nós se encontrávamos, né, cara? É. Na época, Cabo Carlos. Ele faleceu. De câncer, né? É. Foi isso, né? Problemas... já vinha passando por uma fase de tratamento longo, né, Zé? É, né? Meu Deus, cara. Eu até achei, fiquei sabendo que ele não tava mais em Foz. E bem no fim, quando vejo morto, cara. É. Mas Deus coisa, é viu? Dono das coisas, ele sabe o que faz. Por isso que eu falo aí, moçada, o povo que tá nos ouvindo aí, cuida da saúde, né? Não tem dinheiro que paga, a nossa saúde é o único bem que nós temos. É. O ser humano, muitas vezes, ele é muito materialista, às vezes. É, se preocupa muito com status, com a parte material. Muitas vezes, só que tem uma coisa, cara, nós não somos, quem que é o ser humano? Somos nada, um palito. Quando ele foi pra lá, o dinheiro que ele tinha não vai valer nada. O carro bonito, os carros que ele tinha aí, as mansões na vida aí, não. O cara vende a alma, vez pro, né, e essas coisas aí. Se o ser humano bem pensar, o único bem que nós temos de verdade é a saúde. Estamos aqui. Você acabou a saúde, foi, tá certo? Tudo que você tem, aquela ganância, aquela loucura ali, vai ficar aqui, meu amigo. Se você não tiver... Se parar pra estado, ver, Zé, gerando atrito... Ou família ou Estado. Dividir, né? Ou família ou Estado. Né? É verdade. É. Tá certo? Então, o ser materialista é muito ruim pra ele mesmo.
Ele é um cara egoísta, ele é uma pessoa que só se preocupa com ele. Ele é um cara que ele quer tudo pra ele. Qual é o limite desse capitalismo? Não tem limite. Na verdade, é isso. Então, quem somos nós? Nada. Hein? O... Tava conversando com o Capitão Duarte ontem, né? E daí ele falou... Falando com o Capitão Duarte ontem, né? Daí ele falando... Conversando com ele, assim... E tipo... Primeiro... Deus não é miserável, né? Não, jamais. Deus é o cara mais rico do mundo, né? Eu não sou dono de nada, mas eu sou filho do dono, né? Igual eu tinha que brincar, assim, né? Verdade. Mas assim, num sentido assim, o que que eu quero com bens materiais, né? Eu quero que a minha saúde e respeitar o próximo, que fala dos 10 mandamentos, são 2. Sim. Amar Deus acima de todas as coisas e o próximo como a si mesmo. Pega verdade. Os outros lá e põe, né? É. Né? Ó, nós querer bem ali, sempre, né, do próximo, né? Não ficar feliz por a desgraça do próximo, ou ver o cara em situações ruins, e o cara ficar feliz por aquilo ali. Porque tem cara que fala assim, ah, o cara lá, atleta, não comeu, não fumava, não bebia, não morreu com 30 anos que bateu. Cara, fatalidade, Deus quis assim. Mas eu tenho que pensar que eu vou... Olha, você lembra 45 anos, olha o turbo que tá o homem, ó. Cuida da saúde. O dia da inauguração do turbo aqui. O que eu falei aquele dia? O nosso amigo doutor Azeredo e o outro colega. Poxa vida, né, cara? O doutor Azeredo faleceu. O doutor Azeredo é uma pessoa benquista por toda a sociedade, todos os segmentos. Pessoa humana. E daí o outro colega veio e falou, não adianta muito ser humano. Bonzinho nessa terra. Por quê? Porque aí, olha aí o Azeredo. Era bonzinho e morreu. Aí eu percebi o que ele quis me botar na parede, né? Porque eu sou um cristão praticante, procuro ser. Tenho meus erros, mas procuro ser. E daí eu falei, não, doutor, a minha convicção não bíblica, mas de cristão é outra. Ele falou, por quê? Porque Deus quer as pessoas boas perto dele. E o Azeredo tava na hora. Nós ruins, ele ainda tá dando uma chance para nós mudar. Tá vendo? Aquietou a conversa. E pronto. É isso mesmo, né, Zé? É, mas é isso aí. Não, tudo que os caras até falar que o cara lá que leva um monte de tiro lá, que o cara que usa... A cannabis sativa lá, que não, que tem um poder lá, que quem é usuário, a coagulação dele é mais rápida, né? Porque, cara, que seja, mas o meu pensamento é esse. É essa aí. Falou, é chance. É. Se a vida do homem se resume só a essa vida mesmo, que miseráveis que somos, né? De se recuperar com nós, a própria Bíblia diz que miseráveis que somos se a nossa vida se resumir só a essa vida. Então comemos e bebemos porque amanhã morreremos. Por isso que os imortais têm inveja da gente. Porque se eu fosse mortal, pode me dar um pilão desse aí, pode me dar um tiro de meta aí, eu vou morrer mesmo, vou, né? É. Não, você tem que dar valor à vida, né? Valor só que pra dar valor à vida, comece, né? Eu mesmo tô sedentário mesmo, tipo, atividade. Vamos nadar comigo assim, lá, né, compadre. 2.000 por 40 minutos, vamos lá? Tá mais ou menos, tá? Não tem que estar mais ou menos, né? Eu, se é menos de 2.000, nem coloco a sunga, né? Ah, de sunguinha não, então eu vou lá ver. Aí, ó. A Bíblia, então, aquele que quiser ganhar a vida, perdê-la. E seria a lei da vantagem, o cara, vou ter o máximo de vantagem, eu vou ganhar a minha vida. E vai acabar perdendo ela. E aquele que perder a vida por amor a Cristo... É discernimento, mano. Discernimento é a palavra mais linda do mundo, né? O Eusébio falando assim, o mestre falando aí da questão, né? Desse pessoal que entrava. O filme Karate Kid mostra certinho, né? O doutor Azeredo, o Miyagi, né? Mas a questão, tinha uns caras lá que iam lá com a academia. Eu quero bater na academia, eu quero bater fora da academia. E daquela hora que você falou assim, falar pra nós três que, pessoal, vocês vão lutar agora lá em tal lugar. Caramba, mas o Carbono, eu sei que ele sempre me bate, mas eu sei que eu também, eu sempre bato no copete. O cara quer brigar só ali, tipo, ó, palavra, né? Quer brigar ali na academia, não, porque eu sei que... E ali eu não quero lutar mais, eu quero, tipo assim, vice-versa, não. Eu só quero lutar com aquele que eu bato, né? Daí quando o cara vai ser machinho, é aquele que você falou, né? Você chega lá e vai lutar com aquele ali, ó. Será que esse cara é bom de quê? Será que ele é bom no chão, né? Tipo, você já começa a botar os pingos no i, né? Mas vocês começam a se colocar no... Tem lugar, né? Tem um raciocínio, assim, de coragem, que eu mesmo desenvolvi. Sabedoria é uma ser carbono. As pérolas. Sabedoria é uma ser carbono. A doutrina. Que você pensa assim, né? Fala pro mestre, que ele já vai captar essa coisa. Isso é bom que você aprende. Quando ele tá aqui pra ensinar nós, então, né? Lembra que ele tá aprendendo? Quando o cara é grande e forte e ele bate no pequeno,
Ele é um covarde, né? Ele usou daquela injustiça. Não tipo o Bambam e o Popó, que daí não tem nada a ver. Mas em igualdade de conhecimento, o grandão batendo pequeno, eu persegui ele, é uma covardia. Então, aí você pensa assim, num ato heróico, é o pequeno enfrentar o grandão, ou enfrentar o grandão para defender Golias e outros. Davi, né? É, vai aí, aí, então, na hora. Vai né? na hora. Aí a gente vai, Davi, né, vencer Golias, um exemplo daquilo que seria o que a gente vê por certo. Mas ainda tem, se você avançar... O meio de fortunas? Não, não é isso? Nunca tinha pego Usou meios de fortuna. Aí você avança, vamos avançar um nível mais, né? Se o menor era a covardia, aquele ali seria o ato correto do homem, do pequeno enfrentar o grande para defender. Um nível mais, aquele que é maior do que todos, se fazer menor do que todos, né? Para enfrentar o inimigo dele, se deixar... ser morto. Sim. Se deixar ser morto por amor do né? Oh, yeah. Sabe? Aquilo ali supera aquele que é o pequeno que vence o grande. É o grande que já era maior e se deixar ser vencido para alcançar o bem de todos, né? Rapaz, esse é o nosso exemplo de Cristo. É verdade. Sim. Isso aí. Mais alguma coisa, moçada? Pergunta? E aquela frase que o Ederson sempre fala, o Ederson fala assim, eu prefiro ser dono de um quebra-mola do que alugar montanhas, ou eu prefiro ter uma montanha e alugar quebra-mola. O conselheiro Edenir Witt, né? Prefiro ser sócio na lombada que dono da montanha. Olha só. Da união, né? E daí quando você fala de Cristo, nós passando na Páscoa agora aí, né? Mas tem uma história assim, ó. Ai, ai, ai. O Piazinho tem uma doença lá no mundo lá que ninguém tava se salvando, ninguém, nem descobriu lá um sangue de um vivente lá, que aquele sangue que fazia o antídoto lá do Covid, que ia salvar todo mundo ia ser salvo. Não, vamos pegar o sangue, né? É, mas vai ter que pegar o sangue tudo de uma vez. Mas como assim? Não, meu filhinho de 5 anos. Como assim? Né? Pega tudo o sangue, pega, tem que ser já... Vai ter que pegar todo o sangue do teu filho pra salvar todo mundo. Daí desse sangue do teu filho, também, meu filho. Cara, vai ter que pegar todo o sangue. E daí, você acha que o pai e a mãe não deu? Deu. Deu, cara. E salvou, mano. Essa é a fé da Abraão. No outro ano, festa e deram tudo pra família. O que vocês querem? Quer pegar tudo que é do quem que é o mais rico? Do Elon Musk é teu, aí também é tudo teu. Ah, rico. Primeiro ano foi assim, no segundo ano, no terceiro ano, 2024, já ninguém lembra de mais nada. Não tá nem aí, né? Coelhinho da Páscoa. Porque estamos falando de turbo, estamos falando do Carlos Eusébio, né? É, o Carlos Eusébio. O homem onde ele faltou correr. Recebeu. Lá, atirar, né? Via foto aí, um certificado do Comando Geral da Polícia Militar. Viu, né? Chegou a ver, não? Vamos mostrar umas fotos, o Rodolfo já põe pra nós. A primeira, cadê aquela que já vimos, né? Mas agora vai ter que contar. Eu era cabo na época ainda. Ó, é tempo, hein? Eu era cabo. Não, cabo é o poder da... Né? Era cabão. Sub é o poder, né? Só que o sub já tem uma questão mais de cuidar como chefado, né? É. Polícia Militar do Paraná. Ó, Polícia Militar do Paraná, né? Ó, projeto de artes marciais, né? Comandante mais de 2010. Geral da Polícia Militar, ao cabo ali, tal, blá, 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 blá. E ali a época que foi, ó, pra vocês verem ali. O Carter? Coronel Carter. Cara, esse aí eu guardo aí, foi um reconhecimento. E o bizu pra ele? Como é que chegou o bizu nele? Fala, lembra da história? Cara, eu vivia na mídia, né? É, aqui eu fui entrevistado por canais de televisão, rádios, jornais, inclusive eu tenho jornal até hoje, acho que eu até mandei, acho que um onde tem ali que a gente foi homenageado ali, certinho. Então chegou até ele, até o Comando Geral da Polícia Militar. Daí ele foi homenageado aí pro Camelo. É legal isso aí, né? A gente não faz por merecer, né? No sentido assim, por parecer. Não faz pensando em receber. Mas quando vem... É a consequência, né? Vem, exatamente. E é o mínimo, né? É o mínimo de verdade, né? É. Eu então, acho que eu mandei uma... Não somos fake. De um jornal, consegue ver? Não somos fake. Ele vai pôr o jornal pra nós. É. 2010, antigão. Foi. Tem eu aí? Ô, o Marcião aí. É o Márcio ali, tem o Mestre Balto ali. Destaques do ano, eles são homenageados e tal, né? Alguns ali a gente recebia ali. A minha foto ali, tem mais foto, acho que do outro lá, que tá aí com um secretário de esporte. Deixou o teu lado mais bonito ali na... Aperta ali, Ederson. Fom, ali.
Deixa ele apertar ali, não vai embora enquanto ele não apertar ali, né? Olha lá. Secretário de Esporte ainda, atual hoje. É. Tô ali no ficou meio bem da, nesse da terno, turma. Hein? É. Então. É. Autêntico não samurai não cinza no que existe a tonalidade cinza no que se refere a honra e justiça. É. Só existe o certo. Tem vários certificados aí de homenagens, de reconhecimentos também, né? Mas não dá para trazer todos. Tem bastante coisa lá. O 2020 aquele ali? É, 2020. Esse foi esse que você foi lá em Toledo, lá que você comentou? Não, oh, lembro, não, é, não lembro. Foi, é, esse aí foi em Toledo. É. Eu tenho outros aí também na Argentina. 2020. Fui homenageado em Santa Fé, que é a segunda cidade da Argentina ali, perto de Buenos Aires. É, hoje eu sou conhecido praticamente aqui quase na América do Sul. Sou conhecido no Uruguai, Paraguai, Argentina. Uruguai, né? Foi Montevidéu? É, eu já estive lá. Já estive em Montevidéu. Estive lá. Opa! Faz parte faz parte do... Esse é um dos professores ali, né? Quem é Lema? É, esse aí, esse tem uma academia grande ali na República Argentina. Ah, esse aí trabalha com um projeto na Casa Amarela. Vocês já viram falar? Casa Amarela é um projeto de várias oficinas, escute bem, e desde de ciclismo, de balé, de crianças abandonadas, inclusive, aí, eles fazem bastante trabalho aí, nas favelas aí, vamos falar, as comunidades, né? As comunidades. Ó, já fui bom de barra, hein? Teu recorde, lembra? 22 barras. Mas hoje ainda bato em uns 18 barras ainda. É? É, mais ou menos. Eu faço sempre uma mais que você. É. Seu professor Renan é o cara que fica de plantão na academia lá o tempo todo. Excelente atleta. Trabalha contigo ainda. Sim. Esse daí é a tua equipe atual. Esse aí é a equipe. Essa professora faixa preta ali, a mãe dele também ali. Olha que legal. É a mãe dele. Secretária da associação nossa, ela é secretária. Olha, depois nós vamos pegar os bichos dos tatamezinhos ali, que nós ainda estamos sem tatame ali ainda, pá. Isso aí foi num ringue aí. Daí você tava de mestre ou tava já tava demonstrando? Não, aí eu tava acompanhando a equipe aí, que foi aqui em Foz mesmo. Olha, esse aqui é aquele um lá, o professor que tava lutando no dia. Esse dia ele tava no boxe. Mas ele é um dos bons faixa preta que nem. Via de regra, hoje um atleta da artes marciais, ele tá. Ah, hoje, tipo, claro, tem, né? O Nenezão, o Nenê lá do Caixa, lá, o Mestre Juarez do Cipau, que lá via de regra, o cara tá na arte dele, né? É. Mas sempre tem outra agregando, né? Via de regra ou sempre não é sempre? O que? Entendeu? Igual ali. Por causa do. Quando começou o Vale Tudo, os caras já começou. Eu vou brigar com o Zé. Não, se eu ficar no chão, eu vou pros caras. Não, mas esse é o problema. Geralmente quem faz treina tudo, né? Então, isso que eu quis dizer, o pessoal, né? Treina tudo, tem noção de tudo. Hoje pegar só uma ramificação. Não, não. Via de regra, igual pros piazinhos aí que você tá ajudando nós, né? Vai ajudar. Os piazinhos ali, das 6 artes marciais, via de regra, se for na academia. Pessoal, nós vamos treinar os 6 ou seria ensinar uma regra hoje? Olha, o estilo talvez seja um pouco diferente, né? Porque cada arte, ela tem estilo diferente. É um pouco diferente. É que ela deve ver que o cara, meu amigo, você não judô, cara, você vai longe. Então eu foco naquele ali e fico... É, mas aí, se for lutar um MMA, você tem que saber toda a ramificação de arte. Eu tava falando com o mestre de capoeira, daí ele comentando da capoeira, vai pra Olimpíada ou não vai pra Olimpíada? Vai pra Olimpíada ou não vai pra Olimpíada? Não. Diz que os mestres... Com letra maiúscula mesmo, eles falam que ele não quer nem saber de. Quem doutor. Chegou aí, rapaz? Olha aí quem apareceu. Pode pegar apareceu? No nariz dele, pode dar um abraço ali no Zé. Só não pega no nariz dele, senão o carbono te mata. Tá, rapaz. Tá bem? Tranquilo? Tudo joinha, tudo na paz. Ele falou assim que ele não quer saber da. Eles não querem saber de capoeira na Olimpíada, porque as regras da Olimpíada vai matar a capoeira. Vai matar a origem, vai matar. Pode... É, hoje tem o taekwondo, olímpico e o karatê também, que faz parte da Olimpíada. Nessa tua associação. Boxe também. Tem capoeira?
Não. Aqui de Foz, na liga, liga nossa. Vocês têm um grupo de amigos que vocês discutem problemas gerais. De vários estilos. De jiu-jitsu, vai... tem um pessoal de tem assim, capoeira. É. Agora, a minha associação, que eu sou o presidente, né? Eu também era o presidente da liga, porque daí vai passando, né? Uhum. Até que agora a gente tá em... Dois anos, de... geralmente? É, mas eu seria mais ou menos isso aí. O Walter hoje é o presidente da liga. Florenço, Walter. É. Daí tem mais o daqui a mais dias já deve passar também. E são coisas aí que é mais pra a reunião é pra se fortalecer. Pô, que bacana, mesmo. Né? Fortalecer mesmo. Entendeu? Tem que ser, cara, se não unir, você não tem força. Não tem força pra... É. Uma andorinha só não faz verão, não faz, né? Faz verão. Mas então a academia do mestre Carlos Eusébio, ele procura as competições. Procura, geralmente, o calendário 2024. Tem o calendário ali, tal, ó, tal. O menino aí faz parte da UACO. É uma federação brasileira, inclusive ela tem, inclusive, nos Estados Unidos também. Caramba. É. Eu pertenci à ISCA, a ISCA era central nos Estados Unidos, né? Eu fiquei bastante, saí faixa preta para a ISCA. Eu acabei saindo da ISCA depois por questões que não concordava muito com algumas coisas e acabei saindo da ISCA, mas eu fui sair. Eu queria saber, curiosidade, como que é esse registro? Ah, eu sou de uma, eu vou... Tipo assim, você tem que pegar uma carta lá... Federações, confederações. Federação e confederação. Elas têm autoridade para conceder graduação, por exemplo. Esse é um... Sim, lógico, lógico. Você tem um certificado que... Por exemplo, no meu caso aí, eu graduo meus alunos ali hoje, até pós-graduando até quarto dan. Porque quinto. Você é quinto? Exatamente. Então você é quinto dan, você quarto, pode capacitar... Quarto dan, o cara já é mestre. Ah, passa. No quarto dan... Quarto na acima ele passa semestre. E demora um pouco para chegar até aí. Então, mas então, assim, complementando a pergunta... Assim, se fosse o Kung Fu Panda, você já ia ser aquela tartaruguinha, aquela, o Og, né? Que é... O mestre Shifu, né, que manda no Kung Fu Panda. Depois do Shifu tem a tartaruguinha, que é o Og, né? O Shifrudo não. Shifu, é uma raposa vermelha. Ah, tá. Raposa vermelha. O que ele tá falando? É que a sorte tua que você tá falando. Marciais, não pode falar do Kung Fu Panda? Desculpa, meu nariz já tava fofinho. Não sei. Não sei se os mestres de Kung Fu vai gostar de ouvir isso, né? Não sei. Pô, eu pensei que toda arte marcial assistia Kung Fu Panda. Tudo que eu tenho de arte marcial é pelo Kung Fu Panda. Não, o Kung Fu. O Mestre Og, né? Mestre Og. Você já seria esse nível, né? Assim, porque tem o Mestre Shifu. Mostra de novo ali. Mas dá pra ver, ó. O mestre Shifu é quarto dan, mestre Shifu. E o Og deve ser quinto dan. Né? Seguindo a... Eu vou te dão na orelha dele, né? Vou ter que conversar com o mestre aí de Kung Fu pra ele me explicar esse negócio aí. Tomei por fora, né? Tomei por fora disso aí. O que ele falou? Ele falou que quarto você mexe pro, né? Aí, ó. Não, mas a tartaruguinha, o sorriso era assim, mostra a sabedoria. Tem, nas artes marciais tem os grão-mestre. Grão-mestre é... O cara chega no ápice ali, já com uma certa idade, né? Aí o décimo dan. O Batista dando aula de jiu-jitsu pra pesada. Eu, com a minha ignorância, né? Que eu ia lá ver meu primo treinando Kung Fu. Faixa preta. Você tem mais medo de um cara faixa preta ou faixa vermelha no jiu-jitsu? Putz, no jiu-jitsu é vermelha e o cara tem que ter não sei quantos anos ainda. Vermelha, os caras já estão se aposentando. É uma homenagem. Pô, é, né? O cara faixa vermelha no jiu-jitsu é o antigão. Faixa vermelha nossa hoje, por exemplo, antigamente a gente tinha uma faixa vermelha e chegava vermelha, era ali vermelha, marrom e preta. Hoje, há muitos anos mudou. No nosso caso, o vermelha, ele é um grão-mestre. Ele é um cara que já... É o cara que já tá... Então, já mudou nas artes marciais. E não é fácil. De verdade, não achei fácil. Branca? Como é que é? Começa. Branca, amarela? É, amarela. Vem laranja. Laranja. Né? Na maioria das artes marciais. Verde e azul, né? Faltou. Verde, vem azul. Roxo. Daí, no nosso caso ali, vem de azul, a gente vem pra marrom. Olha lá. Rodolfo é no marrom Rio, já né? É um cara respeitado, né? Marrom já é um cara... Eu na faixa marrom, cara, competi aí com muita gente boa por aí. É. Faça os bizus dos tatame pra nós ir atrás disso aí. É lá na academia, vamos um exame de faixa, tá? Que a gente tá fazendo isso aí. Daí como que é? Tem os...
Ah, então, o cara passa de faixa. Ele tem que participar de um campeonato, vencer luta, ou ele tem que passar numa prova onde os juízes estão avaliando ali os movimentos que ele faz? Exatamente. É uma prova. Porque tipo quando tu fala assim, agora de novo, complementando com o Carbone. Ah, eu tenho tantos quilos, mas tem a faixa ou não tem a via faixa? Ou via de regra é aberto? Eu, faixa branca, luto só com faixa branca? Ou... Seria isso. Quantos quilos você tem? Eu tenho 78. É. Ah, aquele cara faixa preta quer lutar com você. Luta, eu sou branca luta, aqui. Luta de contato, né? Agora, você tem muitas artes marciais que eles fazem, que nem kata, que são movimentos similares. O kati, que é do Kung Fu, né? E tem, nós temos aí no Hapkido, que são formas, né? Então, são poucos, são movimentos. Aí os caras lutam, tipo, luta de ponta e tal. Né? Não é aquela luta de visando nocaute. A luta que você via nocaute, que é nocautear o adversário, você tem que ter, sim, a questão de peso. Tem que ser igualitário. Ah, tá, beleza. Entendeu? Olha que legal. Exatamente. Mesmo porque é diferente, por exemplo, você levar um golpe num cara de cento e poucos quilos, você ter 70. É meio complicado. Entendeu? Então, são coisas assim que... Até pra evitar esse tipo de acidente aí, de lesões. Complicado aí. Eu fico imaginando, cara, você falando assim, ó, até você ensinando a gente, né? Uhum. A questão assim de... Eusébio, ó aqui, ó. O meu filho Arthur, né? O compadre chega lá, leva o Arthurzão, né? Leva lá e daí... Você vai cuidar mesmo do meu filho, no sentido assim... É a preocupação. Tem aquele, mais quando é novo, que tem aquele... É preocupação. Aquela questão de olhar assim que o limite, né? Que ele tá ali... Não tem muito... esse negócio de tá chegando lá e ficar trocando soco nem nada, vai aprender. O Pet leva nem crianças, lá, né? Leva, imagina. Tipo, né, como vai ser? Tem crianças, né, lá, cara, que vai lá, você não vê que criança aí machucada. Você pode, né, sair lá que vai queimar a criança, não, né? Não, a experiência dela. E isso que eu tô falando, a qualificação... Tem que incutir na cabeça deles também, né? Exatamente, a questão é psicológica também. Senão nunca mais um menino vai querer entrar na academia. Chega aqui, oi, Arthurzinho, ó, já briga ali com uma Serginha ali, já vai para, filho. É. Isso aí ali, os pais, tá, os ali. Pais acompanham os treinos, acompanham tudo lá. Oh, que legal. Acompanham, né? Chega lá, assiste a aula do começo ao fim, busca, leva a criança. E aquele boné, eu fico olhando lá no canto, lá debaixo do ventilador? Aquele que mais apanha mesmo. Esse aí é o boneco. O boneco. É um boneco. Os troféus, tudo da academia. Da academia, tem muito troféu. Troféu, cinturão. Tipo, uma vez por mês, tá tendo evento cada dois meses hoje? Tá tendo bastante. É que vocês também, né? Você não vai pegar ônibus. Eles viajam bastante. Mas esse dia teve lá pro Nordeste, eles foram pra lá. Caramba! Exatamente. Tudo pela, né? Tudo friamente calculado, tudo. Fora do inclusive, aqui teve um pessoal que não foram pros Estados Unidos lá por falta de... E verba, e né? E tem apoio da alguma secretaria, alguma coisa ou não? Tem. Principalmente os que participam de jogos abertos aqui, sabe? Mas a gente sabe que é insuficiente, né? Por isso tá falando nessa reunião de vocês para poder ter uma representatividade. É isso aí mesmo. Tem um apoio maior. Quem ajuda? A Secretaria de Esporte hoje, ela o pessoal em viagem, ajuda nas viagens aí, né? Aqui dentro do estado. Não fora do estado, mas dentro do estado. Porque Foz é uma referência nas artes marciais. Referência, né? Exatamente. A gente tem, assim, um certo apoio, né? Não digo. Quando voltamos lá, Salcedo, Márcio Rosa, Mestre Eusébio, Costa Cavalcante, eu lembro. Quantas pessoas falou que teve lá? 900? Só de atleta, competidor, teve 950. Cara, muita gente, né? Eu lembro mesmo de ver, não fala assim, né? Tava lotado o ginásio lá, não tinha. E daí eu lembro que daí quando tava tendo aquelas aulas lá de primeiro socorro, envolvendo as artes marciais, lá que, meu amigo, foi bastante, verdade, né? Sim. Mas tava lotado o Costa. De novo, eu repito, Foz do Iguaçu, você faz o que quiser aqui, homem. Você faz o que quiser. O cara tá. Sem querer, o cara já quer vir pra Foz, modo de falar, né? Imagina, verdade, se você fala que vai ter um podcast turbo lá e vou lá ver essa melhor, né? Tipo, o cara já tem essa vontade lá. Eu quero ir lá, conhecer as cataratas, passar no Paraguai, comprar algumas coisinhas lá. Fazer barato, um tour. Né? O que importa é o sócio da lombada. E ainda participar de um evento que é da área do cara. Exatamente. Então, hoje, assim, eu tento passar minhas experiências. Eu vi lá, sempre o cara que fica na academia lá, toca academia praticamente, né? E daí eu mexo com a parte mais administrativa, com a parte técnica. Que é a parte mais. Puxo o treino de vez em quando também. Quando ele vai competir, daí treina comigo. Às vezes, quando vai. Ele compete agora, não que tá com probleminha no joelho ali, vai ter que tratar primeiro. Entendeu? Mas. Ele. É ele. Exatamente. Isso. Era ele. Isso aí, ele saiu. Eu já acompanhei ele fazendo luta fora.
O Davi, rapaz, o Davi, a gente fez um trabalho junto. O Cabo Davi. O Cabo Davi. Que homem bom. É, que um cara, homem bom. Ele desenvolveu um pessoa, trabalho lá também. No... Ajudando nós no Turbo, também no Bombeirinho. Ele, né? É. O Davi, é. Davi não falou mais comigo, ele tá ouvindo Davi, isso aí. Davi, Davi, ele cara. Deu um oi aí. Não, Davi não, então. Ele saiu do Colégio Militar, voltou para o Bombeiro Santa Teresinha. Tá lá, Santa Teresinha, é. Voltou lá. Então, o Davi é uma pessoa de que ele também trabalha com criança, né? É, eu tenho uma boa amizade com ele, não é nem questão de... O Davi é cara que a gente... Eu conheço o Davi desde quando ele era um capoeirista, molecão. Lá, e a gente fez trabalho junto, viajamos junto, acompanhei ele até lá em cima, perto da Bolívia, que ele foi lutar uma vez, eu acompanhei ele lá. Ô, Davi, ó! Um dos bons lutadores de Muay Thai, né? Bom, foi campeão brasileiro de Muay Thai. Ele é um cara que bom no judô. Ele é um cara, um cara simples, assim, não. Um cara tranquilo. Você vê assim, você nem diz que ele é humilde. Você nem diz que ele é um cara. Não, o Davi, que é, o Davi, uma pessoa tem um também. Coração maior do que ele. Olha que ele é grande, hein? É, pior que verdade. É. Conheci ele antes de entrar no Bombeiro. Cara que respeita todo mundo, ele cara. Ele parece um brain, assim, né? É. Davi é um respeitador, cara. Ele respeita todo mundo. Só que é um brain doutrinado. Bacana. É. O Davi, eu conheci ele pelas artes marciais também antes de ele entrar no Bombeiro. É. São um grupo de professores aí, são esse aqui, esse cara aí tá se formando médico agora, que é aluno meu lá. Legal. Esse aqui, dá aula lá no colégio agrícola lá, esse aqui. Se especializar em traumatologia seria bom pra vocês. Yeah. É, exatamente. O Marquinhos, Marcos de Souza, meu nego lindo. Professor também. Marcos de Souza mandou, doutor Copete. Ô, Marquinhos. O Marquinhos, meu nego, como é, meu quê? Meu nego lindo. Isso é coisa do Marquinhos, né? O Sebastião, Eusébio já foi inspetor de quarteirão no Morumbi. Velhos tempos, amigo. Olha só, rapaz. Inspetor de quarteirão. Olha aí o nego. O Neymar, onça no aeroporto, sucuri em Três Lagoas. Sucuri em Três Lagoas, tem, verdade. Tem, Eusébio viu. Eu vi o Sucuri em Três Lagoas. Mostrou agora, Vargas, né? Mostrou quase agora. Pegou Vargas. Quase pegou o Vargas, cara. O Vargas tava nadando. O Sucuri vindo por trás. A bichona, velho, ó, com a cabeçona erguida. Falei, Vargas, o bicho saiu, o negão ficou branco, ele saiu dentro da água lá. E ela partiu pra cima de um cachorro que tava lá na beirada, a bicha saiu pra tentar pegar esse o cachorro. Esses dias mostraram a mãe São Miguel, né? Viu aí que correu aí no TikTok? Sim. Mais uma bitela. Ela devia ter mais ou menos uns 6 metros. Ô, louco! Não, o cara que... O cara que não trabalhou entre Lagoa não viu. Não, gente, olha. Como é que é o nome dela? Judite. O Tiripa mandou. Tá bonito de farda, Sargento Marcos. Boa noite. Bom ver vocês. Grande abraço a todos. Itamar Rissardi. Copete era o melhor motorista. Só perdia pra mim. KKKKK. Ah, Natanael, Fabi. Itamar Rissardi. Então vai chegar os ouvidos. Meu professor foi o Vinagrão no aeroporto e o Chintz aqui embaixo. Isso que me ensinou lá. Itamar falou. Eusébio, lembra do tempo das dispensas no TAF? Eu e você sempre ganhávamos dispensa. O Marcos de Souza. Máquina! Máquina! Ô, máquina! Era uma máquina no TAF mesmo. O Marquinhos era uma máquina no TAF. É, rapaz. É figura esses caras aí. Toninho. Bom tempo. Toninho, altas vistorias, merece. Olhando assim as medalhas, assim, claro, você trouxe as prediletas, né? Eu tenho mais lá, mas tem, é mas muita lá coisa pra trazer. Na academia, né? Não, lá na academia tem bastante cinturão. Também, Tem isso puta, também, né? Como que rolou? Você nem vai lembrar cinturão. Aí, fala do cinturão. O cinturão é uma coisa do boxe, né? É, do boxe, do kickbox. Ah, do kickbox também é cinturão. Também, do Muay Thai. É, do bombeiro também. É, também. Desculpa. Vindo de guarnição. Como é que é aquela competição que tem no bombeiro? Agora. Bom, limpo, limpo, bom. Como que é? Ô, limpão. Ô, limpão. Eu falei, ô, limpão, seu lindeza. Ô, limpão, Olimpíadas do Bombeiro. Era Olimpíadas. Depois vem aquela que tem o troféu lá, que o bonete... Não, não é o bonete, né? Mas parece no Lidfim, né? Parece o bonetinho lá. Ô, bonete, é você mesmo. Eu sempre falei pro bonete, né? Eita. Mas aquela, o cara prepara... Ó, limpão vai ser tal, né? No dia que vem a banda tocar, essa aqui, lá, essa banda aqui, você deve ter conhecido ela, né? A banda em Curitiba. A banda faz um show. Essa é época era farda Azul Petróleo? Era, exatamente. 83, compadre. 83. Você tocava o quê? Trompete. Eu tenho um trompete até hoje. Mas foi no quarto GB? Foi, lá no quarto. O troféu virou um... O trompete virou um troféu, né, Tio? Virou um troféu. Uma lembrança, exatamente. Né? É, eu não... Cara, eu podia estar tocando o trompete até hoje. Até na igreja. Vou falar uma coisa pra você. Mas assim, ó... É, parei, desde que a morte do meu irmão teve,
eu não tive mais gosto de pegar tava o instrumento. Tava de serviço, era só que eu não atendi. É, era da banda. Te traz música. Sempre uma recordação. Não peguei. Tá lá, tá guardado até hoje lá. É. Se eu for pra pegar, eu toco. Não sei, conheço nota musical, estudei música, né? É, mestre em tudo mesmo. Estudei música. Né? Eu toco por partitura. E você acha que estudar música ou tocar algum instrumento e a arte marcial, você acha que isso tem associa alguma coisa, ajuda? Ajuda a questão de concentração, né? Concentração. Você é que eu ia falar? Na hora... Ah! Esse é lá! Oi! Esse é dó! Vou bater no voo, deu dó! Teu jeito carbono ficou aqui ainda, né? Esse é um lá. Esse é um judo. Tem a ver com a concentração, né? Concentração, de verdade vai ter, né? É, tem que concentrar. Vai ter. Porque é um raciocínio matemático, né? É. O nosso amigo Copete tá aprendendo música. Fazendo música também. Fazendo a parte teórica. Não, ele tá com um presente. Você tá fazendo uma prova. Opa. Não, fazendo um presente. Quem foi melhor? Não, isso. Vou fazer isso. Vai fazer? Eu aqui, ó. Quem que tá fazendo, né? Você estuda aquela parte chamada Bona ainda? Não? Bona, né? Todas as partituras, então, as pautas, os pentagramas. Eu conheço o Boni. Mas tem a Bona, que é o livro mulher musical. Tem a Bona? Ah, tem de outra coisa quase que eu falei também. É a Bona. Esse aqui tá com presente, né? E daí eu até falei pra Aninha e pro... Tá a Aninha, tá o Arthur e o Copete, o compadre lá fazendo o estudo de música. Eu quero ver a primeira prova, quem que vai ganhar de quem que vai dar uma... Quero ver, ele que inventa aí. Eu já tô com 46 anos, então eu... Tem até 10, né, Zé? Aninha, não tira nota menor que o pai, Aninha. Não vai me... Por favor. Você estuda onde? Tá estudando? Lá na Igreja Assembleia mesmo. É. Fazendo uma banda boa aí. Ô, Copete, você sabia que eu, em Cascavel, da igreja da lá no lá na... Cara, São Cristóvão, tinha uma igreja Assembleia. Eu era muito... Tinha muita amizade lá com o Barbosa, que hoje, inclusive, tá na Itaipu. E tem um outro que é subtenente lá em... Que acho que deve ter para reserva agora, o subtenente Barbosa, lá em Cascavel. O irmão dele foi da minha época e a gente era amigo. E inclusive, eu cheguei a dar aula de música na Igreja de Assembleia. Caramba! Lá em Cascavel. Legal. É. Ia lá, São Cristóvão é lá no Santa Catarina, lá atrás, né? É, lá exatamente. Hospital, né? É, eu tinha muita amizade, o pai dele era pastor na igreja. Exato, eu ia lá, cara. Poxa, sinceramente, um pessoal que me adotaram, me adotou, tô te falando. Que você foi lembrar, hein? Tô te falando, lembrei disso agora. Ele tá na Itaipu, o Barbosa. Mas tem conversado com ele? Não. A gente, eu encontrei ele algumas vezes aqui em Foz, depois não encontrei mais ele. E o irmão dele, que é subtenente. Inclusive, se aposou outro Barbosa, irmão dele. Rapaz, uma família sensacional. O pai, acho que não é vivo mais, né? A mãe, você entendeu? Mas eram aqui lá, no lugar de pai e mãe lá, eles me adotaram em Cascavel. Olha aí que legal. Numa situação que eu tava difícil pra caramba. Os finais de semana eu ia lá, ajudava lá, inclusive, fazia a refeição na casa deles. Passei por situação difícil em Cascavel, amigão. Vou contar uma pra vocês. Passei uma situação, a vez de comer mandioca, porque eu não tinha condições de pagar uma alimentação. Ou eu comia, ou eu pagava o hotel. Um dos dois. Passei por isso. Porque naquela época a gente tava fazendo escola, você só recebia depois de formado. Ficava 3, 4, 5 meses ali. Não, até mais, até um ano praticamente. Você entendeu? E a gente achou um restaurante lá, que daí... A gente, para pagar depois, quando recebesse, quando o pagamento veio, meu amigo, foi tudo para pagar as contas, não sobrou nada. E foi a época difícil que eu passei, difícil em Cascavel. Ali eu comecei a viver de verdade ali. Eu sei o que, que é o... Se é que existe inferno e céu, foi os dois ali. Olha só, Zé. Foi ali. Passei necessidade mesmo. Hoje eu sei o que, que é. Graças a Deus tô bem, você entendeu? Mas eu sei o que é uma pessoa passar dureza. Ali eu passei de verdade. A pronto de comer mandioca crua. Ali foi a prova. Exatamente. Não, e detalhe, crua mesmo, né? Não era crua, mesmo. Crua, mandioca crua. Exatamente. O amigo uma certa vez eu dormi, pra gente encerrar a conversa aqui, dormi na rodoviária em Cascavel, com a malinha, fingindo que ia viajar, porque eu não tinha condições de pagar. Foi um dia que eu fiz alimentação, paguei a refeição. Depois e não tive eu vou condições. Comer bem, que senão não, né, não vou parar em pé. Exatamente. Passei por isso. Fácil, né? Muitas vezes a situação de uma pessoa, anos, mas você nunca pode esquecer de onde você veio e para onde começou. Por onde passou. Não uso hoje, raramente vocês vão ver eu reclamando da vida, não sei o quê. Cara, não faço isso.
olha assim pra trás, cara, eu tô bem pra caramba. Em carro, casa, a gente tem aí, sabe, graças a Deus aí, mas a gente vive bem. Não rico, nem nada, a gente não é, mas a gente não vive mal. Em saúde e corre de atrás. Eu falo, saúde, principalmente. Entendeu? Na época daí que foi a época que eu comecei a entrar na parte esporte, daí tinha uma alimentação, inclusive no quartel, diferenciada pra gente, porque eu competia para a corporação, tá certo? E foi aí que fui estabilizando. Engatilhando. E sempre fugindo das más companhias. Vou falar uma coisa pra vocês, porque senão não foi fácil, não. Muita coisa, o pessoal aí, hoje em dia, tem que se preocupar com questão de criação, moçada. A criação é tudo. A gente foi criado num sistema antigo, rígido pra caramba, que hoje, inclusive, é ignorado. Só que a gente pegou o bom caminho, entendeu? Pegamos bem caminho. Então, hoje, os pais aí, principalmente, que a modernidade tá aí, tá certo? Que é moderno demais, cuide com essas criações de hoje em dia, com muita gente aí. Tem pai chorando com aí a morte de menino aí de 12, 13, 14 anos, de 10 anos aí. Mas a coisa começa em casa, a criação começa em casa. Sim. Tá? O mundo tá aqui. O mundo tá aqui. De bandeja. De bandeja. Você entrega teu filho, às vezes, sem perceber ao mundo que tá aí. E, inclusive, isso aí... Eu falo isso aí na questão, muitas vezes, em palestras por aí que eu dou, inclusive de arte marcial, sobre a questão, hoje em dia, das criações que tá aí e o cuidado que os pais devem ter com os filhos. Não abre, não baixa a guarda, que vai chorar lá na frente. Tem que aprender a falar não, né? Aprender a falar não. Sabe por quê? Tudo tá fácil, cara. Tá fácil demais. Tudo tá fácil. As crianças têm uma inteligência diferenciada hoje, são muito inteligentes. A criança quase nasce falando. São melhores mesmo. Nesse sentido, nasce falando, cara. São muito inteligentes. São muito melhores. São muito melhores, exatamente. Só que tudo quanto é coisa também tá fácil demais. E cabe aos pais que têm uma certa experiência a chegar e extrair. Não, meu filho, é aqui. Botar o limite. Vamos vir por limite. Esse negócio, meu filho, é meu melhor amigo, ótimo. Mas não esqueça que você é pai também. Tá? A tua responsabilidade. Exatamente. Isso aí. Isso na guarda menina, eu cansei de quando tava lá, da palestra lá, cara, sobre esse tipo de coisa. Adolescentes. Era totalmente diferente da gente. A Maria é, Porta do Céu. Aquela fase da adolescência, tá? De achar que já sabe tudo e quer bater asa. Pois então, não sabe nada. Sabe nada. O Piazinha menininha vai lá na academia do Mestre Eusébio lá. Ah, o amigo quer falar, cara, né? Isso que eu não senti. Os exames de faixa que tem lá, dizendo que você vai lá, passa, é passa por esse tipo de conversa. Na hora da cerimônia, né? A gente, aí, moçada, respeitar o pai e a mãe. Como é que tá na escola? Tá bem? Ah, os danadinhos. Você anda respondendo teu pai e tua mãe? Como é que você tá lá? Tá bem com o pai e com a mãe? E a mãe tá lá, eu pergunto. Então, isso que eu ia enaltecer. Entendeu? E olha ali aquela hora que o Rodolfo colocou pra nós ver ali o vídeo ali, né? Quantos pais indo lá de ver. Claro que tem um outro lá que não consegue ali tá junto, né? Mas ele vai lá ver. Eu peço, falo, ó, acompanha o filho, vem ver o treino dele aqui, vem buscar ele, vem junto, pode ficar, senta aí, ó, fica à vontade aí, tá em casa. Mesma linguagem. É. Aqui, entendeu? Com o turbo ali, com os piazinhos, né? Vem junto, casa. Vai ficar junto ali, vai, caramba, tem que vivenciar o filho, né? É assim o negócio. Tem que vivenciar o filho. E a coisa tá descambando de uma forma preocupante, preocupante. Ninguém é bobo, a gente tá vendo o que tá acontecendo, gente. Uhum. É demais o negócio. Tá vindo uma geração das piores que tem em questões de loucura, de comportamento. De comportamento, sabe? É um negócio muito, muito ruim isso aí, muito ruim. Ótimo, parabéns, a inteligência, nossa, não tem nada a ver com a gente lá atrás, essa geração de hoje aí, sabe, tem uma cabeça espantosa, inclusive as crianças, pequenininho, cara, a gente vê criança de um aninho andando, falando, coisa que a gente não viu. Eu tava num consultório e daí vi uma criança, devia ter uns dois aninhos, né? Sentado com a mãe assim no banco, esperando a mãe da criança junto, né, e minha esposa tava comentando. Daí a criança tava meio eufórica, a mãe deu pra ela a revista. Ela folheou duas, três páginas, pegava tudo amassando, né? E tinha um celular numa das folhas, né? Ela olhou pra aquilo, meteu a mão e... Não é verdade? Sabe? Cara, o que que tá errado? Olha, que coisa, meteu o dedo ali na foto do celular que ela quis passar de tela. Olha, então...
Brinca, Carbone, né? O Valtenir Hang pediu para deixar um contato para ele poder fazer um contato quando ele estiver em Foz. Mas o Hang tem meu telefone, a gente do se fala... Do lado da casa da prima. O Valtenir Hang pediu um contato e o Marcos de Souza, de novo, falou que alguém deu um nó no lençol dele lá no aeroporto que ele nunca mais conseguiu desfazer. Ele não sabe se foi você ou se foi o Vanderlei, mas pela força que apertou... Eles falavam bruxaria na época. Bruxaria. Um dia eu conto para ele quem foi. Migão, pede para o Paulo ali que eu passo o contato meu e do Zé lá, você já pega. Tigão, olhando as medalhas assim, só dá uma... Sim. Essa aqui. Da Segunda Guerra Mundial, essa aí. Combate Uco. O que é Uco? Pan-Americano. Pan-Americano aqui na minha frente, 2006. Exatamente. 2006. Lembra da última luta? Qual foi essa aqui? Participei num Pan-Americano. Que legal, hein? É, cara. Tava que luta aí? Tava lutando o que nessa época? Cara, tanto tempo que isso aí, se não me engano, acho que eu não sei se foi em Assunção. Se não me engano. Essa aqui, de sub aqui, ó. Essa aqui é de sub, hein, vai? Do triângulo aí. É da maçonaria? Jura. Cara, quem que vai ler aqui? Tomás Arturo. Nem vou ler porque eu tenho medo de leitura. Ó, da sub aqui, ó. Lembra? Paraguai, né? Pode notar que isso aqui é do Paraguai. O Garcia mandou parar de mexer que eu tava estralhando o negócio. É, esse aqui é do Paraguai. Em Assunção. Assunção? Assunção. Federação. Ah, não, lê aí, Júlio. Ah, louco, que legal. Pode ler aí, lê o senhor aí. Tá escrito em latim, não? Calma aí, pega aí. Olha só. Eu vou ficar hipnotizado. Essa aqui é de ouro? É de ouro mesmo? Falam que é, né? Não sei se não, é. Não, deixa eu ver. Morde. Te avisa amanhã. Morde com os dentinhos de piapara. Mundial, Federação do Mundo, ó. É. Arte Federal do Mundo. Isso aí quando eu tive no Mundial, né? Lá foi aonde? Mundial esse? Foi isso aí, foi em Buenos Aires. Buenos Aires. E daí seletiva, era seletiva? Isso aqui são os professores lá que na verdade, a gente, numa outra situação lá que a gente foi graciado com isso aqui. Que legal. Olha aqui, essa aqui, no atletismo. Atletismo, né? Meu amigo. Olibom. É. Olibom. Essa aí foi... Daí era 100, foi a última que eu, 100, 200 e 400. Aí foi a última que eu participei. Foi a última. Essas aqui do festival era aqui. Esse aqui foi aqui de Foz. Aquela lá, nossa. Foz, então, qual era o tempo no 100 metros? Naquela época eu fazia 10 pontos em uns quebradinhos. Voandinho. Andava muito, por isso que os caras não ganhavam fácil de mim. Eu treinava muito. 10 e alguma coisa. É. Muito rápido, hein? É. No 200 metros eu corria muito melhor na curva. Quando eu ia fazer revezamento, eu pegava curva. Minha velocidade na curva aumentava muito mais. Quem que era teus parceiros aí na revezamento? Os professores que dão aula aqui no ginásio de esporte ali. Os negão ali. A gente era uma equipe, rapaz. Tá pesado, hein? Eu conheço os caras ali que estudavam. O Quick. Muniz, o Quick. Da minha época. O Perim. Foi o Perim, se ele foi embora para outro lugar, foi fazer outra coisa da vida. Não vi ele mais. Ele fez o segundo grau junto. Um outro que é secretário de esporte ali em Medianeira, a gente era atleta junto. Cara, o homem é nota de um real mesmo. Tô na beirola dos olhos, né? A gente era atletas. Eles achavam que nós era quatro irmãos, tudo negão. Não teve o revezamento de prata do Brasil, né? Você olhava, você tinha que olhar pra ver quem que era o Quirino, quem era o mesmo. Só tinha aquele mais parecido com o Israel. Pô, chegou os negão de tinha o mais parecido com o Israel, aquele lá eu identificava. Olha o Israelzinho correndo aí, né? Lembra que tinha o cara bem parecido com o Grilo? Isso aqui de Kung Fu, ó. Kung Fu? É, mas isso aí foi um... Vocês iam prestigiar também? É, exatamente, isso aí foi. Tem esse negócio, que antigamente o Kung Fu era forte mesmo aqui em Foz, né? Kung Fu sempre foi uma arte. Lá na... Cara, no Country, né? O Kung Fu, que eles fazem pra apresentação, uma das artes mais bonitas que tem. Os caras voam, fazem... A apresentação do Kung Fu... É linda pra caramba. É uma das apresentações mais bonitas. Né? É muito plástico. Falando da outra arte ali. Mas eu falo, isso que é bonito, tem arte bonita. Ó, que nem, por exemplo, você falar da capoeira. Ó. Eu tenho amizade com o negão ali, com o Nescau. Eu lembro rápido de arraia ainda, hein? Você conhece o Nescau ali, da Guarda Municipal? Sim. Ô, rapaz, ele tem o Arizinho, que inclusive é parente do Berlim, né? Irmão do Berlim. O Berlim é fracão. O Berlim é fracão. Tem o pessoal da Muzenza aí, uns professores aí, inclusive do Exército, inclusive ele. Vou falar uma coisa pra você. Você vê a apresentação dos caras, coisa linda, rapaz. Os caras são muito bons.
bonito, aquilo que faz. Tem que, uma arte não pode ter inveja. Tem que chegar e aplaudir os caras, são bonitos. E o professor lá, quando eu fui jogar vôlei, aquele negócio de escola mesmo, assim, né? Aqui, né? Jogando vôlei lá, daí o cara que era professor ali, da época do professor Paulo Miller, lá, do Paulão, lá, né? Ele falou assim: cara, você vai brincar com o teu filho, mas aquele chute na bola, você dá com o chute com os pés certinho. Vai jogar, vai levantar, joga, faz certo. Pode fazer distraído, brincando, mas o movimento, assim, faça assim. Sempre passou certo, né? Pra não, então, pegar costume errado, né? Esse aqui em Foz? Não, lá também. Deixa eu ver o... É mesmo? Quase não. Esse aí acho que é outro, já não lembro. É outra. Essa aqui é 2006. Parecido. É de 2006. Oi, data legal, em 6 de agosto. Agora que eu reparei, 6 de agosto é uma data muito importante. É, o... Milton Neves, Felipe Moreira. 2006. É... Esse aqui também... Ederson Lubre e Major Góis faz aniversário mesmo dia. Major Góis. Tá por aí, não? Tá por aí. Doutor também. Doutor. É, passou na OB? Passou. Não sei se tá advogando, mas havia passado. Tomara que ele divulgue aquele. O Gilismo, Tigão, Santa Terezinha. Exatamente. Lá que tava alinhado já com. Exatamente. Com o Davi? O Davi, né? Exatamente. É. E amanhã na agenda do Carlão? Cara, não sei. Amanhã eu vou ter que dormir. Quem que cuida da tua agenda? Você mesmo ou a mulher? Não, quem cuida? Eu mexo. Eu tenho tudo aqui na cabeça. Vai cagar no mato, liga. Pô, não, tô aqui. Não, agora tô lá. É, eu tenho minhas coisas tudo na cabeça. Ainda consigo pensar. Ocupamento. É que nem números. Eu tenho facilidade pra guardar números. Entendeu? Ainda. Então, eu trabalho bastante a mente. Sim. Ó, esses dias aí, rapaz, quase que eu fui naquela travessia lá em Santa Helena. Então vamos na de Londrina. Deu vontade de ir lá, rapaz. Vamos na de Londrina? Quanto que vai ser? 27. Foi pouca gente fora. São foi agora, dois, foi um, abril, lá em Londrina. Lopão? Vou mandar pra você. Só que tinha que treinar um pouco mais. Eu acho que o Marquinhos foi, mas foi só pra prestigiar, porque ele não curta nadar, não sei. É. Mas ele falou pra mim que me parece. Estamos vendo aí com o pessoal aí, ó. Até falei pro Flávio Machado lá falar com o. Foi a primeira, né? Ano que vem. Foi primeiro. Na outra que tiver, acho que daí. Antigão, pé vermelho. Vou ali no centro de treinamento ali, tá liberado lá. Vamos lá treinar umas nadadas lá. É curtinho, lá, acho que foi uns 500 metros. Ah, 500 metros. Não, e outra, tem mais uns celebrar, que não tá indo nem pra nadar. Tem uns que tá lá pra pegar a camiseta pra se. Pra se rever mesmo. Não, mas eu quero parar um pouco. Com a fraternização também. Lá pra nadar um pouco, cara. Sim, aí depois tem o almoço e tal. E tira umas fotos, conta as histórias, sim. Bacana isso aí. Vamos marcar com o Zé da Ego. Conhece o Zé da Ego, né? Zé da Ego eu conheço. Chama ele aqui pra ver se. Tá em Toledo, né? Você é bom de braço mesmo aqui. Vamos fazer uma porrada mesmo aqui, ó. Com fraternização de nadar. Chamar o Zé da Ego e o Zé da Viola. Então, mas primeiro assim, ó. Pomini. Quem só nadar? Quem tem que ver porrada de novo aí, ó. O cara, o Pomini toca muito. Muito, né? Eu vejo ali os vídeos que eles mostram ali. Ele é músico, na verdade. É músico, ele. O artista, Hang, nasceu artista. O Hang também é bom isso aí, hein? Canta bem, um bicho toca. Na travessia do pé vermelho tinha que ter uns bonecos antes, assim, pro cara passar, dar umas nadadeiradas na cara do boneco, depois correr pra água, fazer os 500 metros. Pá, simular bem, né, nossa realidade aqui de... Conversar com o guarda-vida valeta é uma bosta também. Leva os bonecos da arte marcial pra dar uma nadeirada. Do nadadeira na cara uma vez lá no litoral. Tava trabalhando, né? Vou falar meio por cima, não dá pra contar detalhe. Pião, vum! Entendeu? Baixou. Baixei lá o nadadeiro no pedalato, ficou marcado. Desenhado. Tá escrito Capalola até hoje. Mas sabe quem gostava de bater na nadadeira? Uhum. Sávio. Sávio. Rapaz do céu, o cara ia no quartel pra reclamar, falar comandante. Mas foi o cara. No quartel falar: ó, o cara me bateu lá e tal. Como é que você pode provar? Olha aqui, tá batendo gravado assim, ó, bem grande. O cara foi reclamar, mas quando cheguei no quartel, os caras, o tenente tava lá esperando. Que gozação, hein? Rapaz do céu, foi o maior sarro do mundo aquilo ali, viu? Sim. Mão, eu falei, aqui não, velho. Pra lá, para hoje. Né? Tá louco, né? Cara abusado, rapaz. Como é que é? Perdeu? Como é que dizia o Zé Luiz, parceiro? Perdeu o juízo? Perdeu o juízo? Mas foi na hora sim ou demorou um pouco mais pra ganhar? Foi espontâneo. Nem quando o médico bate no joelho do cara, que o pé pula, né? É reflexo. Tanto é que você sabe que proibiram esse negócio de tirar com sunga por vários motivos, né?
sunga, né? É. Vários motivos, alguns colegas... E agora você falou, mas que eu não vou me aguentar, né? Poxa vida, 3 dias em Santa Helena, daí ia fazer aquela corridinha matinal, já dava rolo, imagina ficar o dia inteiro de sunga lá, né? Aí é pra pedir pra dar rolo mesmo, né? Já curuca, era, curuca. É, só de dar a corridinha, mas o que que vai fazer? Pô, nadar até ali naquela ilha em Santa Helena, mas aquilo lá é uma ilha? É uma ilha, mas ela é tão longe, tão grande, que você não percebe que é uma ilha, mas é uma ilha, né? Ia lá, voltava, depois de uma hora depois, né? Já ficava aquela, né? Trabalho sempre firme, né? É. São coisas aí que, né? É, mas as correrias também de GV lá, com aqueles paraguai lá, fazendo arte, de repente afogava o cara que já tava Deus mais bêbado do que, né? É. Daí chama a segurança, daí chama a ambulância, daí fecha a praia, daí some a criança, daí não sei o quê. Mas aquela vez do Pedrinho, você tava também quando ele fechou a praia, né? Eu tava, lógico, né? Que eu tava. Então, que você falou a do... Foi o da ventania. Mas a do Pedrinho... Ele pegou da tempestade. Da tempestade. Ele pegou o apelido de Neguinho da tempestade. Da tempestade. Ih, rapaz. Esse é depois que acabar a gravação, nós comentamos. Sabe o que eles estão falando aqui, Ferreira? Eu lembrei da outra do Neguinho da tempestade. Outra, é o salvamento que ele teve, que o Pedrinho fez um salvamento na praia de São Miguel. Todo mundo correu da água, o Neguinho não queria sair. Não queria sair. O final sair. Do Pedrinho tava salvando. Tava uma tempestade danada, rapaz, tava derrubando, caindo. Ele quis tudo salvar a cuca. Ah. É. O Pedrinho? O Pedrinho, não, daí o Ferreira tava ali cuidando, né? Pessoal, cuca Aristide? É aquele pão que os gaúchos comem com churrasco no final de semana, que lá é cuca. O Aristide tava cuidando. O Ferreira, do... Paranaguacho, né? Ah, tá. É. Ele, Matins? Matins. É, o Pedrinho tava salvando na praia de São Miguel. E daí o Aristide tava ali fora cuidando ali na orla, né? Tirando daí chegou: o senhor viu minha avó? A bombeira tá salvando ela, já vai lá conversar com você. É, por aí. Você dali é Neguinho da Tempestade. Neguinho da Tempestade. Aquele ali foi. Tudo lá foi barraca, pra... tudo lá. Rapaz, que pé de vento que deu, não parava nada em pé. E o homem não saía da água. Não, mas aquilo lá que você fala, a doutrina, a frieza, o saber onde que tem que ficar, né? E tava salvando ainda. Tem que ali a história do tal do ponto X. O Deus turbo amanhã do Eusébio, o turbo do Eusébio. Qual que é o turbo amanhã do Eusébio? Eu acho que eu vou conseguir fazer um treinozinho, que hoje eu não tive tempo, tinha compromisso com vocês aqui. Amanhã. Não, amanhã era pra ser tua noite, não. É, eu tenho umas coisas administrativas pra fazer a parte da manhã. Amanhã, a parte da manhã minha vai ser. Vai treinar. A tardezinha, daí eu vou fazer uma parte da manhã. Treina por nós. Ter... Daí antes do carbono pegar no nariz mesmo, pra ver se, né? Não, mas... Não, qualquer, mas se for o caso, se ele não conseguir, vai, eu não vou conseguir dormir, pode pegar, não tem problema não. Né? A frase do mestre Eusébio. A frase motivacional do mestre Eusébio. Primeiro de tudo, o ser humano tem que ter paciência, tranquilidade pra tocar a vida, foco, né? Determinação e juízo. Vamos ter juízo, moçada, o povo aí. E assim, ó, digamos, não se atentar às coisas, tanto material, né? Materiais que o ser humano tem, ele se preocupar mais com ele, com o próprio ser humano, com a sua própria saúde, com o ser humano em si, com o próximo, você entendeu? Eu acho que a gente vive melhor assim. É o que o mundo tá precisando, que o mundo tá ficando muito doido aí, as pessoas muito individualistas, é muito não sei o quê, né? Quando é amanhã depois, apaga, tudo fica e ele perdeu o tempo. Vamos ganhar tempo com isso. Fé, tem que ter fé. Pode chegar uma lembrancinha, né? Pro senhor aí, ó. Bom, rapaz. Lembrança turba aí pro senhor. Com certeza. Assim, vou usar. Antigão, teu raça é maravilhoso, é lindo mesmo, sim, né? É. E história de tudo que a muita gente tem. Muita coisa aí que não, se fosse pra falar, a gente ia ficar uma noite aqui, que tem muitas histórias aí desse tipo. Não, de tanto é que resumimos um monte, tá? De músico, né? Atletismo, as artes marciais, bombeiro, guarda-vida, meu fazer amigo, tudo, né? Um pouco na vida. Pelo menos a gente tem noção, né? Tem noção daquilo que. De como é que você vai passar. Não dá pra dizer essa água no bebê. Não. Todas. Algumas boas e outras ruins. Foi pra comer mandioca, não sei que eu vou comer. Como? Já sabe, né? Como? E eu fico imaginando a alegria da piazada conhecer, daí conviver. Cara, dormir em chão, em barraca, até em antigamente nos alojamentos, que sabe que o pessoal mais antigo aí. Hoje, rapaz, a gente dorme aí, ar-condicionado, ninguém vai reclamar do quê? No litoral, olha, eu mesmo que fiz o guarda-vida em 97.
É. Né? Não, banheiro químico, quando eu cheguei lá em 2017, daí depois de 20 anos, né? Só tirava aqui no lago, né? Mergulhador e só cuidando do lago aqui, que o Garcia sempre tira sal de mim. Mas 20 anos depois, já era... Pega a chave do banheiro. Chave de banheiro? Carrinho de água. Lembro disso, hein? Óculos. É. Cadê? Bom. Então as coisas precisam evoluir. Tudo, ainda né? bem, né? Ainda bem. Bem, evoluiu. O que eu falei, a evolução na verdade, foi bem... vem para valorização profissional. Isso. É, certeza. Com certeza, mas o principal ainda pode vir o melhor mangueira, o melhor esguicho, pode vir o melhor caminhão, pode ter até fácil de dirigir hoje os caminhão, né? Piloto mas automático. O que importa é que o negão Eusébio, nós fala assim carinhosamente mesmo, você sabe disso mesmo, né? É. Toda vez que tava de serviço contigo, ah, tô bem, né? Hoje ninguém, nenhum bruxo vai atazanar aqui, tá com... Mas o teu raço, Tigão, Deus abençoe, Tigão. Amém. Obrigado pelos ensinamentos, pela sabedoria de sempre. E as pessoas que nos acompanharam aí, né? Inclusive os meus alunos lá, muitos lá estão acompanhando, que passei o link para eles. É, pessoas aí que da minha vida, do dia a dia, sabe? É, pessoas, inclusive os próprios colegas, que nem vocês, a convivência que eu tive, aprendi muito, né? O ser humano aprende um com o outro, né? Ninguém aprende nada sozinho. Aprendi muito com o Copete, contigo, com o Subão aqui. Comigo com um pouquinho outro. Menos que os Rapaz, outros dois, né? Vou falar uma coisa pra vocês: um cara que né? Pessoal, Mar, ele, trabalhei bastante tempo com ele, o Carioca lá, aprendi muito, o Robinho, aprendi muito com ele. Ele é um cara muito inteligente. Certo. Ele é um cara muito inteligente, você entendeu? É ser guerreiro, humano, ele é o ligeiro, como guerreiro. Ser humano, tudo nós temos nosso defeito. Ah, o Subão ali, dali, um cara que sempre eu tive um bom relacionamento com ele, o Otávio. Né, o Otávio, um cara aí que não sei se ele tá acompanhando ou não, mas eu tenho meu respeito até hoje, sabe? E muitas pessoas aí que a gente teve uma convivência aí, né? De muito tempo aí. Ficou na história. Exatamente, ficou na história. Sabe? Aqueles que a gente podia confiar, outros que a gente não podia jamais, faz parte do ser humano, né? E que hoje a gente se encontra, oh, tudo bem, mas jamais eu vou sentar para bater um papo com um certo tipo de pessoas. Não, não tem como isso aí, porque o santo às vezes não bate, mas eu respeito ele como ser humano e não quero nada de mal para ele, sabe? Isso que é interessante, não ter um coração ruim, sabe? Porque pessoas assim sofrem. Pessoas assim sofrem. Entendeu? Então, assim, a vida é essa. Então, e fazer com tudo pra gente ir melhorando. Como pessoa, como ser humano. E mais amanhã, depois, sei lá, de repente a gente volta um dia aí, quem sabe, tá sentado junto, trabalhando em alguma coisa por aí, não sei. Ou comendo uma carne assada. É. Também pode ser, né? Vai esquecer. Você que é gaúcho aí, não vai esquecer dessa. E Taioba. Abençoe. Aí, viu? Mano, vida, abraço. Projeto. Deus abençoe, você sabe. Que os planos dê certo. E assim, ó, você aí, ó, o mestre Eusébio, ele tem alunos que é mestre, né? Então, que a vida da gente seja assim, pode ser o melhor tecnologia que for, mas importa é a tua vida, né? Deus abençoe. Quer criar filhos saudáveis? Amém. Leva lá na academia do Eusébio, lá, ó. Valeu. Segurança, né? Turbo!